Gostaria de agradecer a presença de todas as autoridades presentes. Fica difícil aqui eu falar nominalmente um a um porque são muitas autoridades, uma audiência pública de muita relevância, mas gostaria de agradecer aqui a presença dos vereadores e dos prefeitos que se encontram aqui nessa audiência pública e dos meus colegas deputados aqui desta casa. Declaro aberto os trabalhos da primeira audiência pública, em conjunta das comissões de Minas e Energia, de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, de Economia, Indústria e Comércio, de Orçamento, Fiscalização Financeira e Controle e de Tributação Controle de Arrecadação Estadual de Fiscalização do Estado do Rio de Janeiro. Para discutir as irregularidades do fornecimento de energia pela Enion e pela concessionária Light. Quero mais uma vez agradecer a presença de todos. É, representantes da Enio e da Light, que se encontram aqui presentes, agradeço em especial a cada cidadão presente também. É com grande tristeza que dou início aos trabalhos dessa audiência pública conjunta de seis comissões parlamentares da LERJ, é com tristeza que constatamos que estamos no ano de 2023 e a população do Estado do Rio de Janeiro permanece sofrendo pelas interrupções de fornecimento de energia elétrica, que as consequências são terríveis para os hospitais, produtores e toda a população população que fica impotente diante de dias seguidos enfrentando a falta de luz. Que se sente impotente ao perder eletrodomésticos pelos cortes de energias. O parlamento do estado não poderia permanecer inerte diante do que vem ocorrendo esta audiência pública em conjunta pretende dar voz à sociedades aos seus representantes e oferecer a oportunidade dos fornecedores de energia se explicarem quais providências pretende tomar para resguardar a população do estado do rio de janeiro Aqui buscamos dados, informações e conhecer melhor as dificuldades enfrentadas. Queremos que o Parlamento esteja preparado para exercer a sua função. Vamos defender e resguardar os interesses da população do Estado, nos preparar para enfrentar as dificuldades e, quando for necessário, penalizar os responsáveis. Pela má prestação de serviço de fornecimento da energia elétrica no Estado. Obrigado a todos. Gostaria aqui de passar a palavra para o deputado Renato Machado, que é presidente da Comissão de Assuntos Municipais. Com a palavra, deputado. É, boa, boa tarde. Eu queria. Primeiro saudar a todos aí, boa tarde a todos presentes aí. Como eu estou com a minha companheira deputada Zeidan aqui, e ela foi presidente da comissão na diretura passada, eu queria. É verdade, perdão. Pediu a CPI junto. O Semar estava presente lá em Maricá também na época, junto. Eu queria passar minha fala para ela primeiro, para ela poder dar um fazer... Eu questionei ela ser, que um relatório sobre a Inel lá em Maricá e sobre o que foi de efeito prático ela vai fazer uma explanação, e aí depois eu posso falar depois dela. Está concedido. Obrigado. Obrigada, deputado Renato Machado. Quero saudar em nome do presidente toda a mesa aqui, agradecer a presença das direções das concessionárias. Eu estou meio torta aqui, estou no meio aqui da, do pé da mesa. Agradecer a presença dos nossos representantes, das concessionárias da Enel, da Light. Eu fui presidente da CPI, é, que se reuniu por quatro meses na legislatura passada, aqui nessa casa, é, com, sob o comando do presidente André Siliano. E nós temos muitos encaminhamentos para é, executar. Então, é, dessa comissão da CPI, nós fizemos dez reuniões por todo o Estado, são, foram dez municípios escolhidos, né, onde foram. É, é, onde eles solicitaram a, as audiências, e fizemos aqui várias audiências públicas, é, com representantes não só das duas concessionárias, mas da sociedade civil, é, do Tribunal de Justiça, do PROCON. E nós tivemos aqui alguns deputados é, que participaram dessa CPI e que continuam na casa. Como o deputado Fábio Silva, que é presidente do, do, da comissão aqui de defesa do consumidor, que comigo, é, nessa legislatura, ent, nós dois entramos com o pedido de uma comissão de representação, viu, deputado Renato, para que a gente possa dar continuidade aos encaminhamentos aprovados na CPI. A CPI foi um trabalho exaustivo, cansativo, e nós conseguimos estabelecer. É, as principais falhas nesse processo de concessão pública de energia elétrica no Estado. Seria muito importante a presença dos três presidentes nessa comissão de representação. Já conversei com o presidente Bacelar para que essa comissão seja logo publicada para que a gente possa estar acelerando é, o nó que é um nó é, é, que. Ajuda a resolver os principais danos causados hoje para a nossa população do no estado do Rio. Porque não é só dano pessoal, é dano moral, é, é um desrespeito que chega ao nível das pessoas perderem suas coisas dentro de casa, além das cobranças abusivas que continuam. Então a CPI tem um relatório de encaminhamentos e o principal é, desses encaminhamentos a ser executado, que não foi até hoje, viu, presidente? É, foi a questão da, do convênio, que a gente precisa estabelecer com urgência entre a Genersa e a ANEEL. É esse o nó. É, eu tentei, na época, a gente fez algumas audiências com a ANEEL, é, não foi produtiva, estou marcando, já marcamos agora uma audiência, estamos solicitando, estamos aguardando a data com a, a, a nova composição, a nova direção da ANEEL, dessa nova legislatura do presidente Lula. É, e, no início... É, lá atrás a direção da ANEEL tinha me sinalizado os problemas que acontecem não só com as multas que são geradas, né, é, com a fiscalização sobre as concessionárias que na verdade são revertidas no próprio benefício para a concessionária essas multas não existem e a ANEL ela precisa ter um representante aqui no Estado do Rio, porque a ANEL não tem como fazer fiscalização de Estado em Estado. É impossível. Então, o que a gente estabeleceu? Que foi a prioridade que já está aprovada na casa, já está no governo do Estado isso parado lá. Então, estou com a audiência também, acho que vocês, né, as comissões aqui precisam estar participando agora dessas conversas, para que a gente possa tirar do papel, da gaveta, e fazer esse convênio de imediato com a Genesa. Com a Genesa aqui... E com a nossa comissão de representação aqui, nós vamos estar próximos para que essa fiscalização aconteça. Então, são do, dois problemas. Uma, é a equipe de fiscalização que tem que acontecer pela Genesa, com apoio da, da ANEL. Duas, a gente exigir que as duas concessionárias estabeleçam espaço para que essa fiscalização seja feita de maneira oficial e que aumente o seu pessoal. O atendimento às unidades, né? Ao consumidor, ela é completamente precária pelas duas, tanto pela Enel quanto pela a Light, porque é um serviço de terceirização. Então, assim, os principais problemas que a gente viu foi nessa questão de pessoal da terceirização do atendimento. Então, a gente lá de Maricá, nós, né, Maricá tem dois deputados aqui, tem a, Terceiro, que é o Pobel, três deputados na cidade, e a gente não consegue resolver, porque a Enel tem uma unidade lá, colocou uma unidade no outro distrito, mas quem atende são as, as é, terceirizadas que têm que atender São Gonçalo, que é um município que tem demanda, Niterói e Maricá. Então a, a, o atendimento é completamente quase que inexistente. As pessoas ficam nesses casos que a gente vê aí com três, quatro dias sem energia. Quando passa às vezes até uma semana. É, cobrança abusiva. Nós conseguimos aprovar aqui que as cobranças de TOI, né? O TOI ele é um, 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 uma forma da empresa quando se sente lesada por gato, por, por roubo de energia, ela pode fazer essa cobrança e fazer a denúncia né dessa, dessa desse consumidor só que o consumidor e a gente está aqui para defender o consumidor o consumidor nunca tem o seu direito de defesa ele não tem onde se defender e essas cobranças elas vêm inseridas na conta de maneira é, não discriminatória então nós aprovamos aqui na CPI que não só se tem a unidade de defesa a gente precisa criar esse, esse caminho com a fiscalização e com o convênio da Genesa com a ANEEL, mas que também essas multas sejam discriminadas na conta. Ela não acontece. Então, o consumidor, a gente paga, a gente não sabe o que a gente está pagando. A falta de fiscalização, que eu já disse, a demora no restabelecimento da energia após, após as chuvas fortes, a gente sabe exatamente qual é o período de chuva forte aqui, né, que começa ali de dezembro vai até março, até maio mais ou menos. Esse é o período de chuva fevereiro, março, pega abril. É, e não há um movimento para que essas chuvas sejam né, um movimento de, de prevenção para esses períodos fortes, não só de alagamento, mas de chuva forte, enfim, de, de questões da, naturais. E a, de, a demora da homologação dos painéis fotovoltaicos. São os painéis. Acho que a Enel usa muito isso, seria muito importante vocês falarem de como é que está. Essa situação agora e o excesso de processos judiciais. A, e a Light são as, as duas empresas que mais têm número de processo judicial no, no Tribunal de Justiça, no, no PROCON. É, é, é ranque de processos e a gente sabe por quê. Eu estou tentando sistematizar, porque não é importante ouvir todo mundo, mas em suma é isso. Eu acho que a prioridade que a gente tem que tirar aqui é da gente já, já ir. Todos nós, nessa audiência, que eu já estou marcando com a ANEEL em Brasília, e com o governador, para que o secretário coloque esse convênio na pauta e a gente execute essa, esse convênio o mais rápido possível aqui no Estado. Obrigado, deputada Obrigada, deputada Zeidan. Vou franquear a palavra agora para o presidente, deputado Renato Machado, e presidente da Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional. Bom, obrigado, presidente. Tiago Rangel, queria te parabenizar pela iniciativa, dada a importância desse assunto sobre a Inel, sobre a Light. Vejo que o plenário está cheio de pessoas aqui ansiosas por uma resposta, querendo pelo menos ouvir das prestadoras de serviço algo que seja plausível. Eu prometo não me exaltar aqui igual na última audiência pública com o saneamento, porque nós fizemos três reuniões e eu não consegui ter uma resposta de um assunto. E falei com a nossa diretora André aqui da Enel, que inclusive quero te parabenizar pelo que eu sei que você é uma funcionária dedicada e se dependesse da sua boa vontade, a gente não teria falta de luz no estado do Rio de Janeiro pelo menos uma boa parte. Então queria te parabenizar pela forma que você tem procurado os deputados aqui nessa casa e tem Tentado criar uma relação amigável. Né? E eu te disse que as minhas críticas lá em Maricá, como a da deputada Zeidan e como a de todos que estão aqui lá, não é pessoalizada. É uma questão do cidadão, de bem, cidadão que hoje está marcando uma trovoada. Não sei, por exemplo, já, vocês têm alguma. Estão preparados? Hoje estão preparados? Porque daqui a pouco vai ter uma trovoada ali. E a gente costuma, lá em Maricá, principalmente, São Gonçalo. Taboraí, a gente tem vivenciado. Eu vou falar mais da região que eu convivo mais. e Eu sei que, o, que os problemas são são generalizados no estado inteiro. Eu da última vez eu, eu reclamei com a Andréia de ter ficado na minha residência, por exemplo, quatro dias sem luz. Né? Eu tive nos últimos três meses cinco ar-condicionados queimados. Mas uma ideia aqui como é que eu procuro para botar a justiça, né? Deve ter um jeito de, de, eu, de eu poder ser ressarcido do meu ar-condicionado. Mas o meu problema... Eu pude comprar outro ar-condicionado. Né? Mas a gente sabe que 90% da população brasileira hoje, da forma que a nossa economia está no nosso país, a gente sabe que, às vezes, a pessoa muito mal consegue comprar um ventilador. Né? Eu, eu encontro pessoas que falam assim, poxa, eu tinha acabado de pagar a primeira prestação da minha geladeira, a geladeira queimou, e a garantia da fábrica não diz que... Catástrofe natural não tem garantia. E essa é uma coisa que a gente tinha que tratar aqui com uma sensibilidade maior. Por exemplo, corte de luz, ele é feito sem um aviso prévio. Eu tenho uma avó de 95 anos em casa que ela carece de energia para sobreviver. E a Enel não quer saber disso. Ela não quer saber se o rapaz que a vez pagava alergia há 20 anos, de repente aquele trabalhador foi mandado embora subitamente, a empresa faliu, ou trabalhava de carro, bateu de carro, teve, ou se acidentou. Uma série de coisas acontecem que às vezes o camarada não quer pagar a luz, não é porque ele não pode. Não é porque ele não pode, não é porque ele não quer, né? Não é porque ele não quer, é porque ele não pode. Então, a forma que as empresas tratam o cidadão no estado do Rio de Janeiro é uma forma muito desumana. E o que a gente está questionando aqui? Ah, choveu, beleza. Faltou luz, caiu uma árvore em cima do fio. O que eu cobrei muito? Que fosse feito um atendimento prévio. Lá em Maricá eu ofereci, inclusive, Zeidan. Para a diretora da Enel, eu falei: nós temos um serviço de poda, o município se compromete, inclusive, de fazer uma parceria, já que às vezes essa mão de obra é deficitária para a Enel, que a gente se fale e que a gente possa fazer essa poda junto. O que, que falta? Precisa que alguém desligue a alta tensão. Agora tem até uns cabos de proteção que se colocam, para não ter que desligar a energia. E eu, a gente criou essa solicitude lá, mas às vezes a resposta, até para um bem comum, a gente não consegue da, da empresa. O cidadão de Maricá ele tem um lugar para reclamar, uma cidade com 343 quilômetros quadrados de extensão, com quase 300 mil habitantes, isso sem falar a época de festivo, de feriado, os flutuantes que, que dobram a população de Maricá em finais de ano, carnaval. A gente só tem um lugar para reclamar. Agora parece que vai ter o um segundo em Teipuassu, se não me engano, lá na subprefeitura oferecer um espaço, painel, para poder... Mas, assim, é inadmissível. Nosso serviço de urgência... Que era estabelecido na cidade de Maricá, saiu de Maricá. Nada contra Niterói, que eu estou vendo meu amigo Felipe Peixoto ali, mas foi para Niterói, o Pobel. E você, como representa também Maricá, representa São Gonçalo, é muito mais prático logisticamente. O serviço de urgência está onde já esteve por décadas em Maricá, que era no centro para atender, inclusive, Tanguá, Rio Bonito, Silva Jardim. É, e assim se, se, se vai, que são 35 municípios que vocês fazem gestão. E simplesmente saiu. Mas por que que saiu de Maricá? Eu não tive essa resposta até hoje. Porque hoje faltou luz na residência da Tia Maria. Tem que ligar para Niterói, tem que esperar uma horas para ser atendida, o carro tem que deslocar quase 50 quilômetros até chegar em Maricá. Só que nesse meio termo, Caiu uma árvore em Niterói, para em Niterói. Caiu uma árvore em São Gonçalo, para em São Gonçalo. Caiu uma árvore em Tabarí, para E vai chegar em Maricá três, quatro dias depois, que é o que nós temos vencido lá recorrentemente. E isso nós não aceitamos mais. Esse, essa falta de prioridade no atendimento lá na cidade de Maricá é o que a gente está incomodado. Eu sei que quando a deputada Zeidan presidiu essa CPI, era justamente com as mesmas reclamações há quatro anos atrás que eu estou fazendo aqui hoje. Maricá é uma cidade que se desenvolve, que cresce urbanisticamente avassaladoramente pela infraestrutura que a prefeitura faz. Eu reclamei outras vezes. A gente urbanizou as vias e os postes ficaram no meio da rua. A gente paga a Enel para tirar os postes, porque ela não tira gratuitamente, mesmo o serviço sendo feito errado por eles, porque não fizeram topografia na época de colocar os postes. E aí agora a gente faz a pavimentação, cria a topografia, Coloca a estrada no lugar que ela tem que ser e está o posto no meio da vida. Nós temos mais de 100 postes em Maricá e alguns há mais de cinco anos para ser retirado. Algumas pessoas já perderam a vidas porque motociclistas bateram no poste, carro bateram no poste, a cidade quer avançar e a Enel não contribui para que isso aconteça na cidade de Maricá. E a gente não consegue resposta. São 13 mil reais que a prefeitura paga para se tirar um poste. Não, é, não é gratuito. E mesmo pagando, a gente tem caso lá de esperar dois, três, quatro, cinco anos. Para retirar um poste da rua, isso aí é um descaso. Isso aí não é nem questão de competência da empresa, não. Isso é questão de realmente não querer olhar para o cidadão, não querer olhar para a vida humana como uma coisa prioritária. É uma empresa que só quer ganhar dinheiro, só quer usufruir do cidadão, de bem, quer cobrar a taxa todo mês certinho, e como eu falei, que se atrasar dois, três dias, vai lá e corta, e não quer saber nenhum motivo, não, não tem com quem se reclamar, não tem com quem se falar, você liga, é uma demora danada. Então, Tiago Rangel, já concluindo, eu estou aqui dando um desabafo e apontando os problemas de Maricá, que eu sei que eu, esse exemplo pode ser dado a todos os municípios do Rio de Janeiro, seja com a Light e seja com a Inel. E eu peço, né, se é possível, que vocês possam, puderem dar uma resposta em relação a isso, em relação ao corte de energia sem o prévio comunicado. Como é que a gente faz para resolver isso? Se tem uma solução para isso? Porque tem gente que precisa de energia. Existe uma lei nacional que garante energia para todos. E essa lei tem que ser cumprida. Tem uma lei estadual também. Então, a deputada me disse que tem uma lei estadual. Então, que a gente possa ter resposta sobre isso. E que a população que está aqui para ouvir, né, que na de sexta-feira, inclusive, Tiago Rangel, hoje que chegou a gente, né? Marcou na, na sexta-feira, né? Na sexta Era para não vir ninguém, deputado. Mas aí, ó, a casa está cheia. Então. A população está aqui, é porque realmente tem problema do lado daí de vocês. E vocês querem ser ouvidos e esperamos que nós possamos sair daqui com umas respostas plausíveis. Obrigado. Obrigado, deputado Renato Machado. Vou franquear a palavra agora para o deputado Felipe Paul. Boa tarde a todos. Cumprimentando o presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado Tiago Rangel a comissão a qual, a qual faço parte, sou membro titular, cumprimento a todas as autoridades presentes, cumprimentando a vereadora Alexandra de Kissamã e o vereador, meu irmão, Glauco Paubel de São Gonçalo, cumprimento a todos os vereadores aqui presentes e cumprimentar a sociedade que está participativa hoje. Se nós pararmos para pensar aqui, nós estamos falando de sexta-feira, quatro horas da tarde, o plenário lotado. É porque tem problema. Ainda te digo mais, vereadores. Vocês estão aqui porque, assim como nós, deputados, somos os, po os porta-vozes da população. Nós que estamos nas pontas, ouvindo as reclamações da população. E eu tenho certeza que vocês estão aqui cheio de reclamações e as mesmas reclamações do que acontece em Maricá, acontece em São Gonçalo, acontece em Bofo Rocha, acontece em Kissamã, acontece no estado do Rio de Janeiro. Parece que a Eno e a Light, parece não, elas são irmãs gêmeas no péssimo serviço prestado ao estado do Rio de Janeiro. E hoje tem mais uma empresa juntando a elas, que são as águas, do, as, as águas do Rio. Mais uma empresa que presta um desserviço ao Estado do Rio de Janeiro. Mais uma empresa. Eu trago aqui, vou começar. Eu quero. Eu queria identificar os diretores da Enio e da Light. A representante da, da Enio e da Light. O senhor é o? Daniel e Andréia. Eu vou começar aqui lendo um ofício. Vou encaminhar para a nossa comissão, vou encaminhar para ambos. Começa lendo o ofício aqui, direcionado à Comissão de Minas e Energia, ao presidente Tiago Rangel e ao deputado felipe Albel, membro. Prezados deputados, o ofício da Câmara Municipal de Kissamã, enviado pela vereadora Alexandra Moreira Carvalho, que está aqui presente. Prezados deputados, cumprimentando-os cordialmente, sirvo do presente para requerer a atuação desta comissão junto à Enel, solicitando posicionamento concreto sobre as falhas no serviço de energia elétrica que é oferecido no município de Kisamã, desde as áreas urbanas até as áreas rurais. Aí vamos lá. Diversos municípios têm nos procurados para relatar problemas que se agravaram com o passar dos anos, e o que constantemente são temas de debate na exceção das câmara, da Câmara Municipal de Kisamã. Dentre os problemas relatados estão, aí vamos lá, deputado Renato Machado, Falta constante de energia. Acontece isso no estado todo. Causando prejuízo às residências e ao comércio. Oscilação constante de energia. Vegetação cobrindo postes e fios. Posteamento danificado e com risco de queda. Fiação antiga. Equipes técnicas insuficientes para reparos emergenciais. Principalmente na área rural. Diversas localidades sem rede trifásica. Equipamentos sucateados e péssima qualidade no atendimento ao público. É isso que a gente escuta do Estado todo, diretores representantes da Enel e da, da Light. Para melhor exemplificar, encaminhamos o anexo um relatório fotográfico com a situação ocorrida na comunidade do Machado, em que deixou inúmeras residências sem energias, por dias, além de dificultar a realização de uma tradicional festa gastronômica. Além disso, ainda prejudica o comércio de o Ganha-pão de cada um, de cada cidadão. Aqui está o ofício, eu vou encaminhar para ambos e dar entrada na nossa comissão. Meu presidente, pegando aqui o relatório da ANEL, vocês estão, a ANEL e a LAI estão igual o, Vasco e o Flamengo. Um é campeão, outro é visto, outro é visto é campeão em reclamações. Está aqui. Ó. Campeões no Brasil! Vocês prestam o pior em serviço do Brasil. Em reclamações para ele. E quando você fala de Maricá, eu fui vereador na cidade de Maricá e tem um problema recorrente. Vocês causam morte, ou você não, a, a, a Enel causa morte em Maricá. Sabe por que você causa morte? São horas para um reparo, um simples reparo. E sabe aonde nós temos constantes oscilações do fornecimento de energia? Onde nós temos o hospital da cidade. Que se não fosse o gerador, que às vezes já, já, aconteceu do gerador não armar. E ficar horas sem luz naquela unidade, isso é de total irresponsabilidade dessa empresa incompetente. Eu tenho certeza que se vocês estivessem prestando serviço de excelência, esse plenário não estaria aqui. E eu ainda fui chamado pela segurança porque tem muita gente para subir e não consegue subir. O deputado Renato Machado, deputado Tange, deputado Abalba, deputado Azeidão. Muitas pessoas lá embaixo querendo subir. A próxima audiência nós vamos marcar o Maracanã e vamos encher aquele estádio. Nós vamos encher aquele estádio no Maracanã, pô. Não dá para aturar queda, oscilação, dano elétrico e eletrônico para a população, sem ressarcimento, cobranças indevidas. Só vocês entendem aquele quilowatt que vocês cobram, muda para o mês seguinte, triplica o valor da conta. Pelo amor de Deus. Agora, não adianta vir para cá, ouvir as nossas reclamações, as nossas demandas, e não ter solução. Pô. Primeiro, eu estou no segundo mandato de deputado. No primeiro ano. Tivemos uma audiência pública, deputada deputadas, no antigo prédio da Assembleia Legislativa. E as mesmas reclamações só aumentam. As reclamações só aumentam. Não dá para aceitar esse péssimo serviço de vocês. E vamos lá. Principais reclamações do fonte, do, da fonte, como fonte reclama aqui. Sabe qual empresa que ganha? A Light Está aqui, ó é público, está na internet. Principais reclamações. A gente quer solução. A população quer solução. Não dá para pagar caro. Além de pagar caro, você tem um, não tem serviço decente. Ficar 5, 6, 7, 8 horas, 24 horas, como aconteceu em São Gonçalo, sem reparo, sem energia. Diversas famílias. É só pegar minha caixa de mensagem no, aqui do, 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 do e-mail aqui da alergia. Pessoas que, que tem home care em casa, cara, que depende da energia. Imagina o sufoco dessa família, dos desespero, de ter um ente querido precisando de ter energia e não ter energia por incompetência dessas empresas. Não dá para aceitar, presidente. Eu acho que toda medida que sairmos daqui definido da audiência pública é válida. Buscar as agências reguladoras, buscar esse convênio que a deputada aqui citou. Nós não podemos é de continuar deixando que a população seja lesada, atormentada por essas empresas que prestam desserviço no Estado do Rio de Janeiro. Então, enquanto parlamentar, enquanto Comissão de Minas e Energia, se for preciso, nós vamos abrir uma outra CPI, mas nós temos que agir. Tem nós, tá tem, nós temos que agir. Nós temos com a, com a, com a, com a CPI de serviços de delegados para ser publicada, proposta por mim pelo deputado Rodrigo Amorim que nós vamos convocar vocês, pô. não tem mais o que fazer. Pô. As reclamações que acontecem da ponte para cá com a Light são as mesmas que acontecem da ponte para lá com a Enel. Parece que vocês agem em conjunto, ah, vamos prestar esse péssimo serviço junto, só, só pode, pô. não dá para aceitar. E quando você pega aqui ó, o percentual das reclamações, cobrança devida é a campeã de vocês, pô. cobrança devida, demora na execução, porque além de, do serviço ser caro, você não tem um serviço de excelência, demora no atendimento a, e a falta de respeito com a população quando vai lá tentar tirar uma dúvida, quando vai lá tentar questionar uma conta, pega uma senha e esquece da população, pega aquela senha lá, você retira a senha e a população fica horas esperando, pô, vocês têm que aumentar o número de postos de atendimento de vocês, pô. Filas quilométricas, as pessoas trabalham, as pessoas têm família, pô. Não pode perder 4, 5 horas por um simples atendimento ali dentro. Não estou falando só de religação de luz, de estabelecer o fornecimento de região. Eu estou falando do atendimento pessoal, pô. Hum. Quem quer perder 5, 6 horas para resolver um problema de uma conta? Ou mudar o relógio do nome? Ninguém quer perder. Garanto que vocês não perdem. Eu não quero perder. Os vereadores não querem perder. Os seus familiares não querem perder, as pessoas que estão aqui representando a sociedade civil organizada não querem perder. pô Então a gente quer solução. Entendam esse desabafo, porque é o que eu escuto todo dia nas ruas. Todo santo dia, diretora. Todo santo dia. E eu estou trazendo isso para cá como desabafo mesmo. Me colocamos como cidadão, como usuário. Eu sou usuário, eu sei que vocês prestam um péssimo serviço. Então, por favor. Acho que não vai ser diferente do que os outros parlamentares vão falar. Pode falar em outro tom, mais técnico, mas é, desse, é isso. Se eu abrir aqui a palavra para todos os vereadores de cada município, e aqui estou vendo vereador do interior do Rio de Janeiro, estou vendo vereador da Costa Verde, estou vendo vereador da região dos Lagos, vereador da Baixada Fluminense, vereador da região metropolitana, do Norte Fluminense, vai ser a mesma reclamação de todo mundo. De todo mundo. Para a pra, pra sociedade civil organizada, vai ser a mesma reclamação. Ou nós estamos errados vocês estão certos. Eu acho que não. Vocês estão errados. Vocês estão errados. Então, fica aqui o meu desabafo, presidente. Me desculpe, às vezes a gente acaba se exaltando, mas é porque a gente não aguenta. Como eu disse, nós estamos na ponta e a reclamação chega 24 horas em nosso gabinete. Muito obrigado. Obrigado, deputado Felipe Pobel. Realmente, em nossa comissão, na casa como um todo, todos os deputados, todos nós aqui, tem recebido diversas reclamações sobre a má prestação de serviço das concessionárias. Quero franquear aqui a palavra à deputada Dani Balbi. Cumprimentar a Vossa Excelência, Presidente, e estender as, e aos representantes da sociedade civil, que estão aqui, obviamente, porque precisam e demandam de respostas dessa Casa como colocaram os deputados que me antecederam, as reclamações em relação à prestação de serviço de fornecimento de energia no Estado do Rio de Janeiro só se avolumam. E desde o momento em que a gente franqueou esse serviço para as empresas terceirizadas, a qualidade da entrega só piorou. A gente tem feito os levantamentos sistemáticos desde a década de 90, quando a gente aprovou a concessão de serviços essenciais para a população através das competências, da delegação de competências do Estado do Rio de Janeiro, pelas leis de privatizações que ocorreram no período do aprofundamento do neoliberalismo no Brasil. E todas as empresas, mas especialmente as empresas que respondem pelo serviço de fornecimento de energia elétrica e de saneamento básico pioraram muito na entrega dos serviços para a população, para a população do Brasil e especialmente para a população fluminense. Mas eu queria começar a minha explanação trazendo alguns dados que são preocupantes e que são de difícil entendimento, principalmente para a população que precisa de um serviço de qualidade. Por todas as questões que foram colocadas aqui pelo deputado Paulbel e por outros deputados que nos antecederam, Agora, em março, as empresas que exploram os serviços de concessão de, de energia elétrica puderam avançar no reajuste em torno de 7% para a composição da fatura de energia elétrica que chega na ponta do consumidor. Né? Isso de forma escalonada, porque há contrapartidas e há possibilidade de amortização em relação. As empresas que fornecem, que são consumidoras de larga escala, que têm compromisso com desenvolvimento social e econômico, mas, em geral, é, o aumento tem sido praticado desde o dia 15 de março, vai vir agora na próxima fatura. E, pasmem, o que a gente observou é que quem vai sofrer mais com o aumento, que já está sendo praticado, viu, pelas duas empresas que exploram o serviço de concessão de fornecimento de energia elétrica aqui no Estado do Rio de Janeiro, a Light e a Enel, são. Às pessoas mais vulneráveis, pessoas que estão no interior do estado do Rio de Janeiro pessoas pobres, pessoas periféricas e as trabalhadoras e os trabalhadores que não têm reajuste dos seus vencimentos há muito tempo, inclusive que observam uma depreciação dos seus vencimentos mensais na composição do rendimento doméstico e que são aquelas que mais sofrem com o descaso do fornecimento de energia para essas duas empresas que há muitos anos viram as costas para a população, simplesmente decidiram virar as costas para a população. E aí a gente precisa encaminhar um debate sério. Aqui nessa casa, em relação à revisão das concessões dos serviços de saneamento básico e principalmente de energia elétrica no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Porque se o serviço, a qualidade do serviço piorou desde a década de 90 e essas empresas exploram e as reclamações se avolumam reclamações de interrupção do fornecimento de energia, reclamações ligadas à própria composição das faturas de energia elétrica, cobrança abusiva. A gente precisa pensar qual é uma responsabilidade jurídica que essas empresas precisam tomar, e qual é a responsabilidade administrativa, do ponto de vista de caminhar com as multas e até mesmo com a indicação por esta casa legislativa, que deve primar pelos interesses da população, dos contratos celebrados. Por quê? Olha. Há muitos dados aqui que precisam ser recolhidos, e acho que a CPI caminhou nesse sentido. Há uma nova CPI para ser publicada. Acho que a gente precisa caminhar com a publicação dessa CPI, com a composição, e acho que com é, é, encaminhamentos mais duros. Né? Mas só que, é, para a gente ilustrar o estado da arte. Desde quando a Enel e a Light começaram a explorar esse serviço a gente observou uma, um aumento da recla das reclamações em relação ao fornecimento de energia elétrica é, para as empresas que têm infraestrutura baseada aqui no Estado do Rio de Janeiro, produtivas. E isso é um dos fatores daquilo que a gente tem chamado de ambiente institucional. Ambiente institucional. Muito obrigada, deputado Tante. Que fazem com que as empresas abandonem o estado do Rio de Janeiro e vão se basear em outros estados da federação que têm serviços de qualidade muito melhor. E isso impacta mais ainda a vida da população, que mais precisa de emprego, renda e que mais precisa de é, fornecimento doméstico também de energia. Ou seja, essas empresas elas são responsáveis por acentuar o ciclo de desinvestimento produtivo no estado do Rio de Janeiro e legam a classe trabalhadora a pauperização. É ou não é? Desde é, de, a década de 90, aqui, a gente tem observado que casa, que se cruza, é, o fornecimento de energia elétrica a, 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 explorado por essas duas empresas com esse desinvestimento sistemático. É, agora, é, com esse. A, se avizinhando a renovação das concessões, a gente precisa que essas empresas tomem a responsabilidade devida e que, diante dos resultados da CPI já publicada e diante dessa audiência, e diante das denúncias que nós apresentamos aqui, que, res, que correspondem a denúncias de interesse da população, que vocês entreguem para a gente medidas concretas e um prazo de saneamento da, dessas medidas, de, dessas reclamações, Que não dá. Não dá para que a gente continue renovando a concessão e para que a gente, que a população do estado do Rio de Janeiro sofre, que o poder público, principalmente o poder público legislativo, é, entregue para vocês mais um voto de confiança, porque é, é aqui nessa casa também que a gente revisa os termos estabelecidos da concessão sem que vocês entreguem qualquer contrapartida, sem que vocês, inclusive, assumam a responsabilidade de melhorar a qualidade dos serviços de vocês e prestar atendimento às demandas da população. As empresas, a Enel e a Light, têm um histórico também de desinvestimento. O que a gente observou é que vocês não fizeram as reformas infraestruturais com as quais se comprometeram para continuar fornecendo esse serviço para a população. Estão lesando, inclusive, o documento apresentado e produzido por esta casa e firmado com o poder executivo. Agora a gente precisa fazer uma auditoria desse contrato. Precisa fazer uma auditoria desse contrato e pontuar onde é que vocês estão, falhando com a responsabilidade de vocês e caminhar para o encerramento desses contratos. E aí fica evidente que nem sempre a concessão de serviços em economia de larga, larga escala, é principalmente serviços que geram externalidades positivas, é produtiva. Fica escancarado que a entrega da concessão de serviço que deveria ser operado por empresas públicas robustas e capacitadas para empresas privadas não vai entregar aumento da eficácia e da eficiência que precisam. A população. Em geral, e aqui especialmente a população do estado do Rio de Janeiro, e as empresas que geram, inclusive, produção e postos de trabalho. Eu acho, presidente, para concluir, que diante de tudo aqui o exposto, diante da CPI apresentada pela deputada Zeidan, diante dos dados levantados pelo deputado Paul Bell e pelo deputado é, Renato, a gente devia sair daqui dessa audiência. É, com alguns compromissos. O primeiro deles, é, eu acho que é fazer a auditoria dos contratos da Light e da Enel, é, para ver e para identificar. Eu tenho a certeza que a gente aqui, franqueando a fala para os vereadores e para os representantes da sociedade civil, vai encontrar os pontos imediatamente onde vocês estão falhando. A gente precisa acionar. Aqui a procuradoria da casa para olhar mais no detalhe esses contratos e caminhar para um, um calendário de estabelecimento de compromissos dessas empresas é caso não a gente ser mais duro mais enérgico e é, chegar até mesmo a, a, a interrupção do contrato muito obrigada presidente obrigada deputada Dani Balbi Gostaria de franquear a palavra ao meu colega deputado Vieira. Obrigado, presidente. Obrigado, presidente Thiago Rangel, cumprimentar meus colegas da mesa que me antecederam, cumprimentar é, meu grande amigo, ex-deputado, subsecretário de Energia e Economia do Mar, Felipe Peixoto. Prazer revê-lo. Cumprimentar é, doutor Daniel e doutora Andrea, representando a Light e A Enel. Cumprimentar todos os presentes aqui na figura do meu amigo vereador de Quatis, André Japuti, que acompanha essa questão também muito de perto. E dizer que, que é, como meus colegas disseram já, é, explicaram bem os problemas que a gente tem enfrentado em quase todas as cidades do interior. O que a gente sente na prática é que esses problemas têm crescido muito nesses últimos anos, principalmente de dois anos para cá. Os problemas que sempre ocorreram aumentaram muito. E a gente percebe que isso vai é, ao contrário do que se imaginava. Porque quando você tem um contrato de longo prazo, você tem uma curva de aprendizagem da empresa, você tem uma capacitação dos funcionários que vão conhecer o serviço, você tem os investimentos que são feitos em infraestrutura, você tem os, os investimentos que são feitos em manutenção preventiva, a tendência é que os problemas diminuam ao longo do tempo, não aumentem ao, ao longo do tempo. Então, a explicação para isso que a gente que está de fora percebe é que deve ter ocorrido nos últimos anos uma redução muito drástica na capacidade de manutenção tanto preventiva quanto corretiva das empresas e nos investimentos feitos em infraestrutura. A gente escuta pelos jornais, pela imprensa, as empresas dizendo que há um desequilíbrio econômico grande nos contratos. É, e as duas perguntas que eu deixo aqui para os diretores são as seguintes: existe esse desequilíbrio é enorme nos contratos. E ocorreu realmente nos últimos anos uma redução do, do investimento e dos gastos em manutenção e infraestrutura por conta disso? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta é a seguinte: o contrato de concessão das duas empresas vence em 2026 e pelo contrato elas têm que informar até o final deste ano, 2023, se elas têm interesse na renovação da concessão. A gente já escuta falar uma empresa dizendo que tem interesse, a outra que quer até antecipar essa renovação é, é, para poder fazer novos investimentos. Mas a dúvida que fica para a gente é a seguinte, a pergunta é, há interesse, vocês já sabem, já sinalizaram que há interesse na renovação da, da concessão? E a pergunta é a seguinte, se o contrato está tão desequilibrado, dá tão preju tanto prejuízo nesses últimos anos, por que, que há interesse na renovação? É, qualquer empresário hoje que está tomando prejuízo de um bilhão por ano, dois bilhões de cinco em cinco anos, sei lá, vai correr para tentar entregar esse serviço para outro, para sair fora desse negócio. O que a gente não consegue entender é alegar que há um desequilíbrio financeiro, mas ao mesmo tempo há um interesse na prorrogação dos contratos. Então, essa é a pergunta que eu deixo para os representantes das empresas. Obrigado, deputado Tandy Vieira. Franquear a palavra para o meu colega deputado Yuri. Muito obrigado. Presidente Thiago Rangel, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a todos os meus colegas. Parabéns pela iniciativa, parabéns por fazer isso de forma coletiva, também com a comissão presidida pelo meu companheiro Renato Machado, que faço parte com ele com muito orgulho. É importante a gente estar tá lado a lado para resolver esse problema que impacta diretamente a vida nas cidades. Quero me dirigir aos diretores representantes da Enel e da Light e colocar que a minha fala não vai no CPF, vai no CNPJ. Antes de ser deputado, sou professor, logo um trabalhador, e respeito qualquer trabalhador, independente se, se trabalha no serviço público. Na área privada ou até mesmo no alto executivo de empresas como a Enel e a Light. Mas são coisas que precisam ser ditas. Antes disso, cumprimento aos vereadores presentes. É, não enxergo tão bem, apesar de estar usando lente de contato, mas mando um abraço aqui ao meu amigo, companheiro, vereador Marcelo Chitão de Petrópolis, está lá, e também ao Raoni Ferreira, vereador lá de Volta Redonda. Se não vi alguém, peço desculpas e deixo o meu abraço. Bom, é, primeiro eu queria lembrar sobre o que a gente está discutindo aqui. Nós estamos discutindo sobre a vida real. A vida de pessoas que ficaram sem energia por até uma semana. É inacreditável no século XXI, onde todo mundo depende de algum aparelho eletrônico, onde todo mundo depende da internet para poder trabalhar, viver, nós termos no estado do Rio de Janeiro, um estado desenvolvido, com quase 17 milhões de habitantes. Cidades que ficaram com localidades inteiras sem energia por até uma semana. Isso é inadmissível e isso não pode ser chamado de serviço público. Mesmo sendo um serviço público concedido à iniciativa privada, vocês possuem, as empresas possuem, uma obrigação pública. O insumo da energia elétrica é uma obrigação constitucional do Estado brasileiro e que vocês precisam honrar nos seus contratos de prestação de serviço. A gente teve problemas em Petrópolis, Areal, São José do Vale do Rio Preto, Trajano de Moraes, Magé, Paraíba do Sul, Teresópolis, Três Rios, falo da minha região serrana, Centro Sul Fluminense. Três Rios ainda sofrem dobro, porque tem parte da Light e parte da Enel, sofre com as duas empresas. E a gente recebeu casos, no meu mandato, de mães desesperadas que não podiam sequer ligar os equipamentos necessários para a sobrevivência dos seus filhos. Eu recebi, por exemplo, de uma mãe da posse, que eu não vou citar o nome, que ela estava desesperada atrás de um gerador nesse quinto distrito de Petrópolis para ver se o filho dela sobrevivia à noite. Como é que a gente faz com um cidadão fluminense, uma trabalhadora, uma mãe, que tem um filho que requer cuidados especiais, tenha que ficar ao longo da madrugada procurando deputado, procurando vereador, procurando prefeito para poder garantir a dignidade do filho dela poder respirar? São é um desrespeito. E é um desrespeito, principalmente por conta dessa farra que virou os modelos de concessões no Brasil. Que nós sempre fomos críticos. Os partidos que defendem um Estado forte, geralmente os partidos de esquerda, de centro-esquerda, que defendem que serviço público não pode ser mercadoria, sempre avisamos que esse modelo só serve para dar dinheiro para quem negocia no mercado financeiro. A Enel, majoritariamente, tem como acionista o governo italiano. A Enel. Do Brasil, aqui no Rio, pelo menos, é subsidiária da Enel italiana. Isso é, um, é uma ofensa à nossa segurança nacional, porque estamos falando de energia, que é algo estratégico para o desenvolvimento de qualquer país. E, falando aqui do Rio de Janeiro, para o desenvolvimento das nossas cidades. Eu tenho aqui ó, o relatório da Firjan. Esse aqui talvez não seja o mais atualizado, mas a Firjan, que faz um trabalho importante, ela aponta, por exemplo, que, falando aqui da Enel. A partir de duas classificações de índices, o DEC que são horas sem energia e o FEC que são números de vezes sem energia, a Firjan coloca aqui, por exemplo, que a nossa região centro-sul fluminense tem ali as cidades que mais sofrem com isso. Inclusive a minha cidade de Petrópolis está ali colocada no segundo pior patamar. Minha cidade tem 307 mil habitantes. É uma cidade que está uma hora da capital. É uma cidade que faz parte da região metropolitana. Aí eu pergunto a vocês, se fazem isso com Petrópolis, não vão fazer com São José do Vale Rio Preto? Que depende ali da produção de aves? Os caras desesperados, produtores desesperados, que não tem como manter ali a sua produção sequer viva. Então, até nisso, a Enel reproduz essa visão capital centrista. Conversava isso aqui com a companheira Zeidan. Os investimentos chegam aonde as pessoas olham mais. Então conforme vai subindo aqui o estado, Baixada Litorânea, Região Noroeste, Região Norte, Região Serrana, vai esvaziando o investimento. Por quê? Essa é a lógica desse modelo de concessões que precisa mudar. Eu sei que é uma questão federal. Tem lá a lei 8987/95, outras leis também que interferem nisso, mas nós, enquanto Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, temos que interferir nesse processo. Temos que conversar com o Congresso Nacional e agora com o presidente Lula sobre isso. Esse modelo de concessão é falido. E, como eu disse, pega dinheiro do povo brasileiro, entrega para outros governos. E aí tem coisas que acontecem, presidente, que são curiosas. Para quem acredita em Deus, como eu, é Deus. E para quem não acredita que também é justo, é o acaso. Mas as coisas acontecem. Na semana passada, que a gente teve aí um grande caos de, de chuva, né, na região sudeste como um todo, eu fui parar num estabelecimento de turismo que tinha um cara que era italiano. E aí caiu a luz. Como caiu é em várias cidades. E aí eu estou vendo ele lá falando com uma família lá de, de outros estrangeiros, que falavam espanhol, não sei de onde eles eram, dizendo assim: "Tá vendo? Isso aqui é o Brasil, país de terceiro mundo. Aí eu, não falo italiano, mas como bom é, petropolitano, brasileiro, malandreado, cheguei para ele e falei: meu amigo, deixa eu te falar um negócio. Você sabe que essa cidade aqui ela é atendida pela Enel. E que teu governo ganha dinheiro com isso. Eu sou um cara internacionalista, não sou xenófobo, tô longe disso. Defendo a igualdade entre os povos. Mas aqui, você vem para cá montar seu estabelecimento, chamar meu país de terceiro mundo, enquanto o meu povo está sustentando os privilégios do teu país desenvolvido? Então é isso. Então, essa Assembleia, além de se posicionar como se posicionou nas CPIs que teve aqui, além das iniciativas que estamos tirando aqui nessa audiência pública, ela precisa ajudar a mudar esse arcabouço legal que entregou os nossos serviços públicos e as nossas riquezas na mão do capital estrangeiro. E isso é urgente, senão vai passar concessão, licita de novo, outras são prorrogadas e a gente vai estar aqui discutindo problemas absurdos. E por fim mesmo, senhor presidente, eu quero lembrar que, num serviço público essencial, a gente está falando, no caso da Enel, de 66 municípios que sofreram com os seguintes problemas: diretoras de escola que não sabiam o que fazer com as suas merendas porque elas iriam estragar, já que estava sem energia, e até onde eu sei, geladeira não funciona sem energia. Hospitais que não possuem geradores ou que estão com geradores sem manutenção, por conta do caos que a gente vive na saúde pública do Estado do Rio de Janeiro, com esse desespero de seus profissionais, sem saber como iriam salvar vidas, que é o que eles sabem fazer, esses profissionais. Casas e comunidades e comércios locais no prejuízo. Para um comerciante de bairro, seja em Maricá, seja em Petrópolis, seja em Volta Redonda, seja em Tres seja em Cambuci, para um comerciante desse ter um prejuízo de R$ reais no que ele tem de. De produto ali estocado, isso é o fim do mês dele. Acabou. Ele vai conseguir botar comida na mesa da sua família. Além das cobranças abusivas e locais que dependem de bombeamento para poder ter o serviço da água. Então, quando não tem energia, isso quer dizer que alguns locais não vão ter nem água. Pagando a tarifa que a gente paga? Com o reajuste que foi liberado no início do ano para vocês? Numa concessão que deveria ser de interesse público. Então, presidente, além de acompanhar os encaminhamentos aqui, me coloco ao lado da Zeidan, deputada Zeidan, nessa comissão de representação, pois protocolei nessa casa, consegui as assinaturas necessárias, uma CPI, mas, para mim, não importa se vai ser uma CPI ou uma comissão de representação, que a gente tem que ter uma ferramenta para poder não deixar chegarmos em 2026 com as coisas do jeito que estão. Um contrato do jeito que está, com as empresas fazendo o que querem. Então, além de ter pedido a CPI, topo aqui sentar para a gente poder pensar uma ferramenta que pode ser essa comissão de representação. E protocolei nessa casa um projeto de lei que obriga transparência nos planos de contingência. Porque vi aqui apresentar para a gente é mole. O problema é que a gente não consegue nem fiscalizar se está sendo feito. Seja o plano de contingência, ou o plano de extensão de rede, ou o plano de investimento. E nesse meu projeto de lei, coloco também o prazo de 12 horas para que se tenha uma resposta exata da recomposição depois de vendaval, chuva, enchente, tudo que a gente vive. Ah, Yuri, mas o equilíbrio econômico-financeiro, isso aí vocês resolvem na Justiça, porque o nosso papel aqui é legislar, e a gente tem que legislar, regulamentar os serviços públicos. Então, senhor presidente, em nome das cidades do Rio de Janeiro, em especial da cidade... Do, da região serrana, do interior, que são muito afetadas com isso, a nossa casa tem que se posicionar firmemente. Conte comigo nessa luta, porque o nosso povo não pode perder a sua dignidade por conta de falta de energia, enquanto tem uma empresa gigantesca lucrando em cima disso. Obrigado, deputado Yuri. Antes de franquear a palavra para o subsecretário, é, que é da pasta de Minas Energia. É, o Felipe Peixoto, eu, go eu é, gostaria de solicitar as autoridades presentes que desejam fazer uso da palavra para poder se inscrever aqui na porta os vereadores e prefeitos que quiserem fazer uso da palavra pode se inscrever aqui na, na porta ali passar a palavra agora para o subsecretário da pasta aqui de Minas Energia, Felipe Peixoto. Boa tarde a todos, prazer estar novamente nessa casa. É, queria parabenizar aqui o deputado e presidente da Comissão de Minas e Energia, Tiago Rangel, pela essa iniciativa, em juntar as demais comissões aqui presentes para tratar desse tema, cumprimentar aqui os amigos, os deputados Tandi, Renato Machado, Zeidan, Yuri, Pobel. Prazer estar com vocês aqui. Eu acho que aqui só o Renato, o Tandi e o Yuri, que não foram deputados comigo. Prazer estar comigo e o presidente também, Tiago Rangel mas conheço, conheço todos de longa data, de mandatos de vereadores, com secretários, é, parabenizar a iniciativa dessa audiência. E eu queria dizer que me causou surpresa a quantidade de pessoas que estão aqui em plena sexta-feira. Quando eu recebi a convocação dessa audiência, imaginei que não tivesse adesão, mas a presença do público que demonstra a preocupação que a população do Rio de Janeiro está com as nossas concessionárias de energia. E, para isso, o governador Sérgio Castro, é, Ca Cláudio Castro cria, né, agora no início do ano, uma Secretaria de Energia e Economia do Mar. O governador Cláudio teve essa sabedoria de entender que esse tema é um tema que tem que se ser tratado de uma forma mais próxima do governo do Estado. Que a energia é o petróleo, é o gás, mas também é a energia elétrica. E para isso, tem colocou para assumir essa secretaria um deputado com muita experiência que é o deputado federal Hugo Leal, que não pôde estar conosco aqui e deixou um abraço a todos os deputados. E para isso a gente já tem tomado algumas iniciativas. E eu queria pontuar aqui a provocação bem colocada a deputada Zeidan, que relembra a atuação dessa assembleia com relação à questão da CPI da Enel. CPI da Enel, nós tivemos CPI da Ampla lá atrás, da Light, né, comissões especiais, eu como parlamentar presidi algumas delas no passado. E essa questão do convênio é uma questão muito importante para o Rio de Janeiro. O governador, logo após os fatos ocorridos durante o carnaval, que afetaram vários municípios do Rio de Janeiro, Maricá, Niterói, São Gonçalo, Petrópolis. Petrópolis passou o carnaval às escuras, Maricá, Niterói. Né, três rios, outros municípios do estado. Na sexta-feira, logo após o carnaval, ou seja, sexta-feira antes da, do desfile das campeãs, o governador sentou aqui no governo do estado com o presidente Daniel para tratar de vários assuntos e relatar ao presidente da agência os problemas que vêm ocorrendo no Rio de Janeiro. E nessa reunião, com a presença do secretário Guleal, com a presença do Rafael Menezes, presidente da Genersa. Foi determinado de que o processo do convênio, que já tramita há mais de 10 anos, seja, seja desenrolado e que a gente possa ter esse convênio. Esse convênio é fundamental. A agência reguladora fica em, fica em Brasília, não tem um, nenhum escritório de representação do Rio de Janeiro. 11 estados brasileiros possuem convênio, e o Rio de Janeiro entende que esse convênio é fundamental para que a gente possa acompanhar de mais perto. As concessões de energia do nosso Estado. Entendemos, do ponto de vista constitucional, legal, que essas concessões são concessões federais, mas o Rio de Janeiro não pode ficar olhando como espectador a atuação das concessionárias. E para isso, é, a gente já está é, atuando junto à agência reguladora, que inclusive é, tem acompanhado de perto esse assunto, inclusive nessa audiência aqui para tratar desse assunto, como o deputado Tande colocou aqui, nós estamos no final dessas duas concessões das três que nós temos no Rio de Janeiro. Nós temos uma área de concessão que pega o município de Nova Friburgo e um pouquinho de algumas outras cidades do entorno ali, que é da Energisa, que já foi renovado, e nós temos agora para acontecer nos próximos três anos a renovação da concessão da Enel e da Light. No próximo mês como o deputado Tandy colocou aqui, a Light precisará dizer ao Ministério das Minas e Energia, tenho interesse em renovar a minha concessão do Rio de Janeiro, ou não tenho interesse. E o Ministério de Minas e Energia precisa decidir: aceito esta renovação nas seguintes condições: ou não, não aceito essa, essa renovação e vamos dar início ao processo de licitação para uma nova concessionária. Da mesma forma, vencendo o contrato da Enel daqui a três anos, no mês de novembro a concessão tem vai vencer em, nove, em dezembro a Enel precisará fazer a me o mesmo procedimento. E isso afeta diretamente aqui o nosso estado, porque a gente tem que ter uma preocupação. A gente sabe como é que funciona normalmente em final de festa, né? Então, tratar essas concessões de uma forma sem acompanhá-las de perto nesses últimos anos coloca em risco não só a saúde a educação a vida das pessoas coloca em risco a segurança pública a vida de quem vive no Rio de Janeiro deputado Azevedo e deputado Renato Machado o principal problema do Batalhão de Polícia Rodoviária Federal, do 12 Batalhão, durante o Carnaval, não foi nenhum bloco, não foi nenhum congestionamento na RJ-104 e na RJ-106. Foi bloqueio de rodovia, fruto de falta de energia elétrica. Temos muito e aí eu fiz questão de citar os dois por conta de uma situação que leva o Estado a atuar com a presença do Corpo de Bombeiro para poder apagar o fogo que a população coloca na pista mobiliza recursos do estado da segurança pública. E diante disso, a gente tem acompanhado esse fato, né, esses fatos todos de muito de forma muito próxima. E o nosso secretário tem ido semanalmente a Brasília conversar com o presidente da agência reguladora. Inclusive teve essa semana uma reunião longa com o presidente no próximo dia 27 terá uma nova reunião com a ANEL, com algumas concessionárias, para tratar dos assuntos que estão acontecendo no Rio de Janeiro. E o Estado não ficará inerte a isso que tudo está acontecendo. Hoje eu passei a manhã na Light, outro dia eu passei a tarde inteira na Enel. Tenho ido presencialmente a todas as audiências públicas que estão acontecendo em diversos municípios do Rio de Janeiro. O ambiente de uma audiência pública ele é fundamental para poder a gente ouvir, para poder escutar. E ontem, ontem, anteontem, anteontem, na audiência lá em Niterói, promovida pelo, pelo vereador Leonardo Jordano, eu me lembrei de um fato muito interessante. É, numa audiência pública da CPI da Ampla, presidida pelo deputado Paulo Ramos, ele promoveu uma audiência num um salão da Padaria Glamour, no Trevo de Piratininga. Audiência rolando já três, quatro horas de audiência, ninguém aguentava mais. E aí, uma, uma figura folclórica da cidade, que é deficiente físico, levantou a mão, já tinha cerrado as inscrições, pediu para poder usar da palavra. E o deputado Paulo Ramos, com aquela educação sempre dele, não posso negar a fala de uma pessoa, aí permitiu que ele falasse. E simplesmente, uma pessoa simples, humilde, cabelou, de expresar a atividade, mas a sabedoria popular, como ela é importante, chegou e fez uma única pergunta. Respeito do chip da Ampla na época. Esse chip está regulamentado, está autorizado pela, pelo metro. E aí o deputado chegou e falou: está encerrada a CPI. Ou seja, um cidadão, numa pergunta, conseguiu ver algo que os deputados e que ninguém tinha visto. Então, eu queria, para finalizar minha fala, dizer que o governo do Estado está presente. Estará participando de todas as iniciativas dessa Assembleia, porque esse tema é um tema caro, muito importante para o desenvolvimento do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro tem uma energia cara, uma energia de baixa qualidade, o que impede o desenvolvimento econômico do seu Estado. E a gente precisa criar um ambiente de negócio favorável para que as empresas que estão hoje trabalhando queiram continuar trabalhando. E precisamos criar também um ambiente de negócio para caso alguma outra empresa queira vir para o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro não, possa, não pode se transformar num grande mico de abandono e que as empresas não vão estar aqui. E da mesma forma que a gente cobra as funcionárias, a gente também é parceiro das funcionárias. Estamos em conjunto com cada uma delas, discutindo ações em que a gente possa auxiliar em problemas históricos aqui no Rio de Janeiro, ligado à questão da segurança pública, é, buscar soluções no custeio de subsídio de energia para as pessoas que mais precisam, entendendo a realidade aqui do Rio de Janeiro. Então, a gente cobra, mas, ao mesmo tempo, é parceira, estamos apoiando uma série de iniciativas das próprias concessionárias. Um prazer estar com vocês aqui, estamos sempre à disposição, e muito obrigado pela oportunidade de poder fazer essa fala aqui no dia de hoje. Obrigado, deputado, e parabéns, sucesso pela audiência. Obrigado, subsecretário de Energia e Economia do Mar, Felipe Peixoto. Gostaria, antes de franquear a palavra para o representante da Enel, gostaria também de aqui fazer. Bom, tem diversos pontos que eu poderia estar falando. Os vereadores que estão aqui presentes vão relatar melhor. O vereador Cezinha, presidente da Câmara de Macaé, está aqui representando o legislativo de Macaé. O que não pode acontecer em pleno 2023. A gente está perdendo né, investidores nos municípios por falta de carga elétrica. Isso é inadmissível. Não existe isso. O que não pode acontecer é produtores tendo seus leites estragados por falta de energia elétrica. Até quando vamos ficar aqui debatendo, fazendo audiências públicas, para poder dar dignidade ao cidadão que paga por, ele, por esse serviço? Ele paga por isso. Não está sendo nada aqui gratuito. Então, assim, só queria deixar esse registro. A gente está sendo muito cobrado, nós deputados, eu aqui enquanto presidente da comissão e os, os colegas que estão compondo a comissão comigo, os colegas deputados, uma resposta para a sociedade. Isso que nós precisamos darmos. É a resposta. O que não pode acontecer, por exemplo, que eu falei com a Andréia, é a rede Dom Atacadista, até esqueci, não me recordo o município, mas eu sei que a Enel, para levar a energia até a, a esse específico empreendimento, cobrou 96 milhões e depois, do nada, teve uma redução para 400 mil reais. De 96 milhões para 400 mil reais. Mas eu vou pedir a, a representante. A Andréia, que vai falar sobre isso. Pode? Pontuar rapidamente que o conceito utilizado de ambiente institucional hostil foi cunhado pela própria procuradoria, assessoria fiscal aqui da Casa da LERJ, e nós que utilizamos muito esse conceito para entender os problemas, é, agradecemos demais ao assessor fiscal da LERJ, querido Mauro Osório, economista, que tem nos ajudado a mapear e apontar caminhos para enfrentar a crise econômica do Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputada. Convido a, a representante da Enio, Andreia, a ir no público. Boa tarde a todos. Cumprimento o deputado, o presidente da comissão, Tiago Rangel. Cumprimento extensivamente os demais deputados presentes. Não vou citar nenhum vereador para não ser injusta, mas cumprimento todos os vereadores com os quais eu tenho me reunido com grande frequência em audiências públicas, em reuniões. E cumprimento também os demais presentes e quem estejam acompanhando virtualmente esta audiência. Bom, inicialmente a Enel, como foi bem colocado, ela está em 66 municípios da nossa área de concessão. A gente atende em torno de 3, mil clientes, 3 milhões de clientes. E o desafio é muito grande, especialmente quando a gente olha as condições, né, o relevo, vegetação, toda a diversidade que compõe a nossa área de concessão. Mas, voltando aqui a alguns pontos que foram colocados, inicialmente eu gostaria de falar sobre... A questão da renovação contratual, que se encerra, como bem colocado pelo subsecretário Felipe Peixoto, que se encerra em dezembro né, de 26 e que a manifestação da Enio deve ocorrer com três anos de antecedência, dezembro desse ano. Então, muito embora foi colocado aqui pelo deputado Tandi a questão do desequilíbrio financeiro, sim, existe o desequilíbrio financeiro, né? isso não é. é... É um fato, né? não é um, algo que, que não seja público. E mesmo diante do desequilíbrio financeiro, há sim o um interesse na renovação. Né? Obviamente, isso vai ser é, manifestado formalmente no final desse ano, quando é o prazo legal. E por que, que a concessionária. Acredita na, na questão da renovação, deseja, hoje o posicionamento dela é pela renovação. Porque ela acredita na questão do. É, como que eu posso dizer? Da, da, dos ajustes do contrato de concessão. Que é possível, né, junto com, com o Estado, com a federação, haver a repactuação da forma da, do contrato atual de concessão. Os desafios são muito grandes, eu vou citar alguns que a gente enfrenta aqui, eu tenho certeza que são os mesmos que a Light enfrenta, porque são desafios comuns à cidade do ao Estado do Rio de Janeiro, como por exemplo áreas que a gente tem dificuldades de acesso. É tivemos recentemente a questão também da pandemia que foi em todo o Brasil, mas que no Estado do Rio de Janeiro também se estendeu a questão do corte, que a gente ficou um período extremamente longo sem sem a possibilidade de efetuar cortes. Em grande parte do Brasil a gente está falando de seis meses que ficou sem a possibilidade do corte. Isso se estendeu por mais tempo no, no Rio de Janeiro. E isso, lógico, é uma questão social, era necessária, a gente entende completamente, mas contribuiu para esse desequilíbrio financeiro das distribuidoras, sem dúvida alguma. É um ponto que foi colocado aqui, a questão de investimentos. Mesmo diante desse cenário de desequilíbrio do contrato, a Enel vem investindo sim. Né? É, e acho que é importante a gente dar essa visibilidade. Por exemplo, a gente quando fala dos últimos cinco anos, em média a gente investiu 800 milhões em cada ano. A gente está falando de quase 5 bilhões de investimentos na nossa rede de distribuição. Quando olhamos os 66 municípios do Estado. Outro ponto aqui colocado, acho que a questão do plano de atendimento de emergência. A gente não pode, de forma alguma, é, falar: olha, choveu e a gente não conseguiu atender. Não. Chove e a gente está preparado. Existe um plano plano este de contingência que a gente procura levar a todos os municípios, mesmo aqui aos deputados, dar pleno conhecimento a esse plano, inclusive convidando vocês a conhecerem a nossa central de operações, além do plano no papel. Né? Então, tem a oportunidade também de conhecer o nosso centro de operações. Recentemente, o subsecretário esteve, deu as contribuições dele né? dentro daquilo que... Que ele conhece bastante de energia elétrica, deu valiosas contribuições. E o mesmo a gente já teve diversas câmaras nos visitando, poder, tanto executivo quanto legislativo, nos visitando, conhecendo a nossa central de operações. É óbvio que esse plano ele é preparado para atender situações de contingência e. Aí eu vou citar especificamente aqui que a gente viveu no período do carnaval, ultrapassou qualquer histórico que nós tínhamos nos anos anteriores. Então, a gente teve. A gente até trouxe uma apresentação, não foi possível a gente compartilhar aqui neste momento, mas a gente passou por situações por é, chuvas sequenciais, rajadas de ventos extremamente agressivas, que, como eu disse, fugiam ao, ao histórico, então, por mais que, esteja, que estivéssemos preparados, foi além daquilo que prevíamos, e assim como a questão de. Descargas atmosféricas, que também é um dos locais que sofre mais descargas atmosféricas. Isso quer dizer que a gente tem que fazer o quê? É o que a gente já está fazendo: revisitando o nosso plano de atendimento à emergência. Aprendemos na prática que, por mais que tínhamos esse plano, nos preparamos, tinha toda uma mobilização, a gente consegue num curto intervalo de tempo, aumentar consideravelmente o nosso número de equipes, né? Conseguimos virar a chave para colocar nossas equipes de operação de obras. Então a gente chega a aumentar em algumas situações até 400% o nosso contingente num curto período de tempo. Mesmo assim a gente sabe que tem que fazer ajustes, e esses ajustes são contínuos. Comento inclusive para essa situação, Diversas prefeituras aí foram extremamente parceiras. Criamos salas de crise, aonde atuamos em conjunto com defesa civil. Tudo isso nessa parceria, fortalecendo e conseguindo priorizar adequadamente da melhor forma possível. Ainda assim, temos desafios pela frente, sem dúvida alguma. Alguns outros pontos que foram colocados aqui. Um dos itens foi o. Se eu não me engano, foi o Renato, o deputado Renato que comentou da questão de parceria de poda de árvore. Já temos parceria Maricá, sem dúvida alguma foi uma das primeiras prefeituras que se colocou à disposição. Então, lembrando que a questão de poda é uma responsabilidade compartilhada, né? Que quando eu não estou falando de rede elétrica, antes de atingir a rede elétrica, a responsabilidade é do município, e quando atinge a rede, por questões de segurança, obviamente, passa a ser uma responsabilidade da concessionária ou efetuar a a poda, né, o rebaixamento da árvore numa, em linha viva, que é o nosso desejo até para afetar o menor número de clientes possível, ou proceder com o desligamento para que a prefeitura siga com o desligamento, siga com a, a poda. senhora. A senhora pode se inscrever ali? Eu vou dar a oportunidade da senhora falar. A senhora pode se inscrever? Alguém faz a inscrição dela para ela poder falar também? Faz um favor para não atrapalhar a fala aqui tá. da... Independente da, da inscrição, Nenha. deputado, depois, com certeza, a gente vai... É, tá um dos nossos colegas vai anotar aí qual o endereço para a gente entender pontualmente o, o que está acontecendo, sem dúvida alguma. É, um outro ponto que foi colocado é a questão do atendimento... É presencial. Né? A Enel, hoje, ela investe muito na digitalização dos serviços dela. Então, o atendimento, todo o atendimento que é feito numa loja de atendimento, em algum dos canais digitais é possível fazer. Então, seja pelo aplicativo, seja pela nossa é, loja virtual, ou mesmo por WhatsApp. E, independente disso, nós sabemos. Que a gente tem um público que prefere ir até a loja presencial. Então, hoje, a gente mantém também a loja presencial em todos os municípios onde atuamos. Temos oportunidades de melhorias, estamos atentos a essas oportunidades. Como eu disse anteriormente, temos visitado cada um dos municípios e acolhido todas as sugestões às vezes, de até mesmo mudança física do local da loja, mudança do horário. A gente. É, entende essa necessidade de constante adequação do nosso canal de atendimento. Mas a gente gosta de reforçar também essa possibilidade, embora eu tenha ainda um público que prefira o atendimento presencial, de seguir com o atendimento digital. Né? Então, hoje, todos os serviços podem ser feitos digitalmente e o nosso compromisso em é estarmos atentos às necessidades de melhoria no nosso atendimento presencial. Bases operacionais, as nossas bases operacionais, elas são estrategicamente divididas dentro da nossa área de concessão. Vou, vou citar Maricá de novo, porque foi quem comentou da base. Nós mantemos ainda uma base em Maricá, né? não no mesmo local, mas ela está lá, deputado. Temos equipes lá, temos 12 turnos de de equipes lá que vão se revezando né, ao longo das 24 horas e mesmo aquelas, aqueles locais onde eu não tenho uma base fixa estrategicamente eu tenho alguma base próxima e é importante destacar que as equipes não ficam na base esperando um atendimento então muitas vezes a rendição dessas equipes elas ficam no próprio município, independente da base de origem dela. Então, ela é rendida, às vezes, no próprio município. E a gente, como eu disse, está atento a essas necessidades de ajustes, de readequação. As equipes, a gente fala, elas não têm fronteiras, elas vão atuando aonde é necessário. E a gente entende que tem sim que ter a melhor distribuição geográfica possível para a gente chegar no menor tempo possível. É, para fazer o atendimento. Falando ainda de atendimento, eu falei aqui da digitalização dos nossos atendimentos comerciais, mas eu acho que não, não posso deixar, né, sem querer me estender muito, de falar da digitalização da nossa rede. Então, hoje também investimos muito na digitalização, com religadores automáticos, por exemplo, substituição de uma rede mais antiga por uma rede compacta, que sofre menos interferência, por exemplo, de galhos de árvore. É, é, já já estamos, no mundo, estamos no mundo da perfeição? Não. Né? O, o caminho é, é árduo, é longo, mas a gente segue parte desses investimentos que foram apresentados aqui, desses 800 milhões seguimos nessa linha de digitalização, de cada vez mais termos automação. Muitas vezes, é, falta energia lá, alguns piques, a gente sempre ouve falar nesses piques. Né? Por quê? Porque eu consigo, remotamente, fazer com que a energia seja restabelecida. Então, muitos casos que, no passado, eu dependia de encaminhar uma equipe né, fisicamente no local, hoje eu já consigo remotamente fazer o, o restabelecimento, se não da totalidade desses clientes, de uma parte desses clientes, ficando cada vez um número menor sem energia. De novo, estamos no mundo da perfeição? Não. Vivemos aqui no período do carnaval, como eu coloquei, situações totalmente atípicas, que, independente de uma manutenção na rede, independente de uma poda de árvore, a gente viveu situações que uma rede nova, extremamente recen recentemente recondutorada, por exemplo, foi derrubada por uma árvore que caiu. Em algumas situações, a árvore que caiu do outro lado da rede não estava nem embaixo da rede e derrubou vãos de postes. Então, muitas vezes o cliente ficou lá dois dias, três dias sem energia e durante dois dias as equipes estavam atuando. Então, em algumas situações não é que a equipe não chegou até o local, ela chegou e ela teve que construir uma rede nova. Mais uma vez, não, o objetivo aqui não é se desculpar, muito pelo contrário, mas compartilhar com todos as dificuldades que a gente encontra e os ajustes que a gente vai fazendo ao longo do caminho. Por exemplo, a em, em, quando a gente fala de indicadores, foi bem colocado também aqui a questão do DEC e do FEC. O DEC é a duração. De, de, de falta de energia por conjuntos que a gente fala tem também os indicadores individuais mas aqui a gente fala é regulado pelo conjunto por conjuntos definidos pelo órgão regulador no caso anel então a gente teve uma melhora no caso tanto do DEC quanto do FEC que aí estou falando de frequência de 65% isso quando eu comparo de 2015 a 2022. De novo, é uma média. Alguns clientes ficaram, sem dúvida alguma, um tempo superior a esse sem energia. Como bem colocado, se não tivéssemos problemas, essa casa não estaria cheia hoje. E nós estamos aqui com a humildade de quem sabe que tem que melhorar e dispostos a isso né? a unirmos esforços, seja com. A Câmara, né, seja com as câmaras municipais, a, os deputados aqui, governo do Estado, que sempre nos acolhe de uma forma bastante positiva e contributiva, para buscarmos as melhores soluções. Deixa eu ver se faltou algum dos itens aqui que eu ia comentar. Acho que, em linhas gerais, acho que é esse. Eu fico à disposição para esclarecer outros pontos. Né, com a apresentação talvez fosse mais fácil de visualizar, mas sem dúvida alguma eu acho que eu gostaria de ressaltar o nosso compromisso, a nossa disponibilidade de estarmos na casa tantas vezes quanto for, quanto for necessária. Acho extremamente positiva essa união de todas as comissões, porque o objetivo de todas elas é o mesmo, sem dúvida alguma, das concessionárias prestar cada vez um serviço de melhor qualidade para o cliente final. Obrigada. Obrigada, senhora Andréa. Deputado Robel. Então, é, Andréa, é, não sendo deselegante, né, mas contrariando tudo que a senhora falou, tudo no papel é bonito, mas isso aí não existe em prática. O que eu vi aqui foi uma resposta genérica, juntando tudo e fazendo campanha já para se manter nessa concessão. Você pode ter certeza que eu vou ser um deputado aqui nessa casa que vou trabalhar contra a renovação dessa concessão. Porque vir para cá de blá blá blá, de historinho, o povo não aguenta mais isso, não. O povo não quer isso, não. O povo quer a solução. E a solução é na prática. A solução é na prática. Você pode ter certeza, como membro da Comissão de Minas e Energia, e parlamentar no ano da renovação dessa concessão, eu vou trabalhar muito, mas muito, para que não seja renovado. Obrigado, presidente. É, gostaria de registrar a presença do deputado Andrezinho Siciliano, que se faz presente aqui na mesa. Gostaria de franquear a palavra agora para o responsável da Light. Alô. Bom, boa tarde a todos. Boa tarde, presidente, deputado Thiago Rangel. Boa tarde, demais deputados, deputado Tandi, deputada Dani Balbi, Pubel. É, Renato Machado, deputada Zeidan, Andrezinho Siciliano, Yuri e o meu amigo querido Felipe Peixoto, que está hoje aqui representando a Secretaria é, de Energia Elétrica e Economia do Mar. É, nós aqui também vimos aqui hoje com muita, muita vontade de trazer esclarecimentos, prestar aqui. É, algumas explicações, né? trazer aqui algumas informações que foram colocadas aqui pelos, pelos parlamentares. Acho que de forma muito humilde é, trouxe aqui também alguns colegas da Light para me suportar. Então queria agradecer também aqui a presença da Andréia, da Laís, do Ramon e do Fernando que estão aí, se puderem se identificar e levantando a mão. Depois o pessoal aí nós vamos estar à disposição também de todo mundo, tá? É... Bom, eu vou eu vou me permitir aqui é, começar, eu, eu tomei também nota aqui de alguns questionamentos que foram feitos. É, e vou começar aqui só dizendo que, é, antes da, dessa audiência pública, nós já havíamos também recebido aqui é, um ofício que está aqui, assinado pelo próprio presidente da comissão, que nos dá um prazo de resposta é, de 30 dias. Nós recebemos ele dia 29 agora desse mês. E para dizer ao presidente que na próxima semana nós, você já vai estar com, com o retorno dessa, desse ofício aqui os questionamentos que o senhor apresentou em mãos, tá? Nós já estamos acelerando isso. E da mesma forma é, o deputado Poubel teve que se ausentar, mas ele deixou aqui uma cópia também do ofício. Acho que é mais voltado aqui é, é a Câmara Municipal de Quissamã, mas de qualquer maneira a gente vai Vai é, dar entrada, processar e, se tiver alguma coisa relacionada aí com a operação da Light, também teremos o maior prazer em, em responder. Tá? Bom, é, entrando aqui primeiro na, na fala, e eu, eu, se me permitir, deputado, eu, vou, eu, vou, eu anotei por parlamentar quais foram os questionamentos, então, assim, eu vou me permitir é, tentar endereçar um ou outro ponto de, de cada um, que eu acho que fica, fica, fica mais produtivo. Tá? Então, a deputada Zeidan aí citou. É, em sua fala é, algumas questões e aí eu anotei aqui principalmente né é, a questão das chuvas de verão e, um, e uma ação preventiva né então a, a minha colega que me antecedeu aqui Andreia ela ela comentou realmente que a gente teve aí um, um verão um pouco atípico em termos de chuvas um, é, se a gente for olhar aí a, o histórico e de fato esse ano a gente teve é, uma crescente aí de problemas a gente recebeu dentro da Light problemas aí pelo interior do estado principalmente aí na, na região aí de, de Valença Vassouras a gente tem enfim algumas reclamações que surgiram para a gente chegaram inclusive através de deputados federais é, e a gente está dando um endereçamento nisso a gente já fez algumas reuniões dentro da Light recebendo vereadores recebendo prefeitos é, dessas regiões e a gente também é, sauda muito a, a questão mencionada pelo deputado Renato Machado de ter, isso, isso está no plano da Light, viu, deputado? Uma parceria com o Serviço Público Municipal para fazer um mutirão de podas. Então, a gente está com esse projeto em andamento, a gente já fez isso é, em Valença, já estamos fazendo isso em. É, seropédica, então na Universidade Rural também a gente implantou já um, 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 um movimento lá. E a gente está definindo com cada prefeitura, a gente está entrando em contato e tentando definir uma data em que a gente possa, de forma conjunta, imprimir um trabalho junto para ser mais efetivo e realmente é, não fazer um trabalho que. Seja para esse ano, mas fazer um trabalho que seja de longo prazo, que permita que no ano que vem a gente não repita os mesmos problemas que a gente está tendo esse ano. Tá? Então, é, essa parceria com o, serviço, com o Serviço Público Municipal é importante. Se os senhores puderem também, senhores e as senhoras, puderem nos ajudar na mobilização junto com essas prefeituras, é de suma importância. É, com relação ao corte, sem aviso prévio, que a senhora mencionou. Deputada Zeidan. acho que isso é um objeto da regulação, né? da regulação no... vinda da ANEL, enfim, acho que cabe a gente levar isso à discussão é, é, junto ao regulador e tentar tratar isso. Né? A gente, de fato, assim... O... Alô? É, o, o corte, ele... É, é, o cliente ele normalmente ele, ele deveria receber um aviso de que está em atraso a conta tal e aí é feito o corte mas isso é objeto de uma regulação eu tenho certeza que as empresas tanto a Enel quanto a Light a gente segue a, a, a regulação da anel que é Falhando aqui eu diria que a Bíblia a Bíblia é da distribuição então as empresas são obrigadas sob penalidade de multa é, se não cumprirem é, o, que pre, o que preconiza aí hoje o que se chama a Resolução 1000, né, da ANEL. É, o deputado Pobel é, citou aqui também a questão é, de aumentar os postos de atendimento, então eu anotei isso aqui também. Então, dentro da Light, é, mais ou menos dois anos dois anos atrás, é isso, Laís, que a gente lançou a nossa atendente virtual, que é a Lia. Então, a gente está em uma pegada também de digitalização, de tentar abrir um canal mais fácil para o nosso, para o nosso cliente, que ele possa acessar a atendente virtual. E, e a atendente virtual, obviamente, ela presta uma série de serviços de atendimento ao, ao, ao consumidor, para que ele possa é, buscar o apoio ali para o serviço que ele necessita. Tá? É, além disso, a gente está ampliando, viu, deputado Pobel? É, a gente tem redes, uma rede própria de agências e a gente está agora... Laís, depois você me corrige se eu falar alguma bobeira, mas acho que no próximo mês de maio a gente está entrando com uma, com uma ampliação com redes credenciadas. Ou seja, no município, vou citar aqui um da Light, município de Vassouras, vai ter lá um supermercado que dentro dele vai ter um posto de atendimento da Light. Com isso, a gente quer aumentar a capilaridade e o fácil acesso à população. tá? Então, assim não tem condição de abrir um posto de atendimento em cada cidade, mas a gente vai ter redes credenciadas e a gente vai ampliar esse leque. É... Bom, voltando aqui agora nas considerações da deputada Dani Balbi, é, também anotei aqui alguns, alguns pontos. Né? A senhora mencionou a questão do reajuste é, tarifário das empresas em torno de 7%, que está no contrato de concessão. Bom, eu queria só ressaltar que o reajuste tarifário ele é concedido pela agência reguladora, não é a NEL, não é, não, não é a Light, não é a Enel que determinam o valor do reajuste, então que fique claro, né? Então é a, é a agência reguladora que repassa para equilíbrio econômico-financeiro, para uma tentativa de fazer um reequilíbrio econômico-financeiro do contrato com base no modelo regulatório existente. Tá? É... Queria ressaltar também, infelizmente a gente não pôde projetar, mas é, a gente tem um, um, um gráfico que é bem elucidativo, que a gente chama de pizza tarifária. Então, assim, a gente pega o que é a tarifa e a gente decompõe ela para entender o que é custo da energia, o que é o custo da transmissão, porque muitas vezes a energia que a gente consome aqui no estado do Rio de Janeiro, ela vem lá de Itaipu, lá no Paraná, ou ela vem lá de Belo Monte, no Pará. Tem custo de transmissão. Isso está embutido na conta de energia. Não fica com a Light. A Light cobra e repassa. Não fica com esse custo. Então, hoje, isso está público na ANEL também, se os deputados quiserem é, é, pesquisar, ou a gente pode depois fornecer essa informação. Hoje, dada a revisão tarifária que houve da Light agora em, em março de 2022, cerca de 18% do que Cada um de nós aqui pagamos na nossa conta de energia é o que efetivamente fica com a Light. O resto é repasse. Compra de energia, mais ou menos 35%, impostos, mais ou menos 30%. Então, boa parte da composição da, da tarifa é repassado. O que fica com a concessionária? para ela fazer a gestão, fazer os investimentos, remunerar o acionista, fazer tudo isso, é 18% da, da conta. Tá? Então, só para trazer esse, esse dado para vocês. É, deixa eu ver aqui o que é mais. Bom, com relação à questão do ambiente institucional fragilizado, eu também gostei desse, desse termo, acho que que é muito bom e a gente vem discutindo muito o Felipe Peixoto hoje passou boa parte da manhã lá conosco é, na Light e, e a gente tem abriu interlocução obviamente com o governo do estado né com o governo federal que é o, o dono da concessão né a concessão é federal apesar de ter uma atuação estadual então, nós abrimos interlocução com os dois, com os dois é, governos, federal e estadual, e a gente entende, sim, que a gente precisa ter um ambiente institucional forte, participativo, é, que as empresas possam participar, junto com o poder público estadual e federal, para tentar chegar a um ponto, a um ponto que leve a uma melhora na prestação da qualidade de serviço. Tá? É... Com relação... A senhora mencionou também algo sobre a renovação das concessões, né? e o deputado Tandi, aí já permito também fazer o atendimento aí ao, ao que os dois comentaram. Né? Sim, a gente se aproxima, a Andrea também comentou, a Light deve agora, até o final de maio, se pronunciar é, junto ao Poder Concedente quanto ao desejo ou não de renovar essa concessão. É, hoje, a concessão da, da Light, assim como da Enel, aqui no Estado ela é uma concessão que tem de fato desequilíbrios econômicos é, dentro do nosso contrato de concessão é, não é não é segredo para ninguém aqui acho que nessa sala que a, a, as empresas têm e sofrem né, por diversas razões é um problema com a perda de energia. Então, a gente tem muita energia que é injetada na rede e a gente não consegue receber, então, dentro dessa composição tarifária, e é isso que gera o desequilíbrio econômico-financeiro do contrato, basicamente. Tá? E aí, a pergunta que você falou: bom, se é desequilibrado, por que vocês querem renovar? Bom, no caso, eu vou responder pela Light: né? a gente a está, gente sim, buscando uma renovação, a gente deve apresentar o pleito. É, que a gente quer renovar a concessão, mas não adianta renovar nos moldes que está, assim como o André falou. A gente precisa adequar. E aí, o oh, deputado Tiago Rangel, adequar significa o seguinte: a gente buscar a sensibilidade do poder executivo federal, que é o dono da concessão, e aí todo o apoio aqui da Assembleia é importante. Os deputados federais estão indo à Brasília, o deputado. Como foi mencionado aqui pelo Felipe, tem feito uma interlocução incessante lá em Brasília com, com é, o Ministério, com a própria agência, enfim. A gente precisa que o poder concedente enxergue que não dá para tratar estados da mesma maneira. Ou seja, o estado do Goiás tem uma particularidade, o estado do Amazonas tem outra, o estado do Paraná tem outra, e o estado do Rio de Janeiro tem outra. Só que o modelo econométrico que é aplicado hoje para definir a questão de, de regulatória, ele é único e ele não capta essas diferenças. Então a Light, obviamente, vai, e tenho certeza que a Enel também vai se empenhar nessa discussão com o poder público federal para falar, olha, a gente quer renovar, mas renovar do jeito que está é renovar um problema que é o desequilíbrio econômico-financeiro. Então assim, a gente quer renovar, mas a gente precisa de ajustes é, é, na condição do contrato, tá? Então, o senhor pode dar só um exemplo prático assim de um, um tipo de ajuste, a é questão de tarifa, é... o que... O ajuste, assim, basicamente, eu falei a questão de perda, né? Então, assim, a gente tem hoje no Rio de Janeiro, no Estado do Rio de Janeiro, por questões históricas, né? São áreas que são conflagradas, é, é, conflagradas que às vezes as concessionárias não conseguem sequer atuar, né? Então, assim, a gente precisa, às vezes, não consegue nem regularizar uma perda lá. Tem uma, o cara vai para tentar regularizar e não consegue. Então, assim, acho que o, o, o que um dos exemplos é o seguinte, olha. Tem áreas lá que a gente não consegue acessar e precisa dar um tratamento diferente, por razões históricas. Lógico, tem gente que não, não, não paga a conta de energia porque ou o cara come ou ele. Né? Tem essa realidade. E isso precisa ser encarado de, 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 de perto, de frente. Assim como no Amazonas, todos nós aqui, ó, dessa sala, todo mundo aqui, a gente paga dentro da nossa conta de energia um subsídio para o Amazonas que é o quê? A conta de consumo de combustível. É a geração, é o custo do óleo diesel para não desmatar a floresta. Senão, ia construir linha de transmissão. O cara que mora lá no interior do Amazonas, ele vive de gerador. E esse óleo diesel custa caro. Você está entendendo? Então, assim, tenho o maior prazer depois de convidar o senhor para, e os demais deputados também para a gente ter uma interlocução depois é, um pouco mais profunda, envolvendo a nossa regulação. tá? explicar isso para vocês e, e, e poder contar com o apoio de vocês para entender essa realidade tenho certeza que vocês e... provavelmente até melhor do que eu é... mas esse é um exemplo de uma coisa que a gente precisa ajustar no modelo do contrato né então assim o modelo da perda de energia no Paraná por exemplo não, não pode ser comparado com o que existe no Rio de Janeiro por razões históricas tá Ficou claro? Obrigado. É, bom, seguindo aqui, é, deputado Yuri, tudo bem? Você mencionou também aqui é, na sua fala a questão de, eu anotei aqui, acho que mais até para o final da sua fala, é, transparência nos planos de contingência. Então o nosso, o seu colega vizinho aí hoje, o Felipe, teve lá hoje a gente tratou inclusive disso, né, da gente ter mostrar, ele teve conhecendo o nosso, o nosso centro de operações, é, o COI, né, centro de operações integradas e, e entendendo como é que a gente funciona, como é que a gente tem planos de redundância para fazer atendimento em, quando estamos em situações de contingência. É, eu acho que a gente está trabalhando nisso, então essa, essa questão que eu, eu citei, André aqui da Enel também citou mais cedo é, sobre o verão, a, a, né, a toda, toda a situação que a gente enfrentou aí com a qualidade da prestação do serviço sendo comprometida pelo volume aí acima da média histórica de chuvas que a gente teve nesse verão, e a gente está de fato assim embuído é, lá na Light. De fazer um plano de contingência junto com as prefeituras, por isso citei assim a parceria com o Poder Público Municipal, que o deputado Renato Machado citou. É importantíssima para a gente pegar lá com, aí não é no nosso caso, mas Três Rios, por exemplo. A gente teve até agora, um mês atrás, uma audiência pública lá na Câmara de Três Rios, não sei se o senhor estava. É, mas endereçamos e a, e a ideia lá é o seguinte, vamos fazer um mutirão, o vereador Clecinho, não sei se ele está aqui. É, mas esteve lá conosco e a gente está endereçando um plano junto ao Poder Público Municipal para fazer o seguinte: cara, onde é que estão os problemas? Onde é que estão os problemas? Os problemas estão aqui. Eles vão direcionar a gente e a gente vai fazer um mutirão junto com eles para limpar tudo e tentar evitar que isso chegue no ano que vem e aconteça de novo. Tá? Mais que isso, foi falado aqui pelo André também, a questão da poda é. É um, é, a poda de árvore é sempre um problema que gera muito problema de interferência na rede elétrica. E aí acaba gerando problemas de qualidade. O que, que a gente é, gostaria de fazer? Uma vez, du, duas ações acho que a gente tem em mente, eu já queria é, talvez colocar aqui, plantar, presidente, uma semente aqui dentro dessa comissão que o senhor preside, que é importante. A gente fez um benchmarking na Light. É, Para entender o seguinte, pô, por que, que essa questão de poda é tão grave aqui e como é que funciona no resto do Brasil? Né? E a gente olhou, tem uma, uma outra empresa de distribuição lá no Rio Grande do Sul, que chama RGE, Rio Grande Energia. E eles aprovaram uma lei estadual, que é o seguinte: tem uma, uma, vamos supor que essa mesa aqui dos senhores seja a linha de distribuição. Eles aprovaram uma lei lá que cria uma faixa de servidão de sete metros e meio para um lado e sete metros e meio para o outro, onde não se pode plantar nada. Então a interferência do vegetal na rede aérea ele não acontece e a qualidade da prestação de serviço é preservada. Não tem que parar para fazer poda, não tem que desligar. Então assim tem funcionado muito bem lá. A gente fez esse benchmark em nível nacional. E é uma ideia que a gente gostaria de trazer aqui para a gente avaliar de forma conjunta, discutir, entender. Já levamos também essa, essa ideia ao, ao secretário de meio ambiente do Estado, que também acumula o cargo do, de vice-governador, que é o doutor Thiago Pampolha. Ele ficou de estudar o tema. Mas eu já trago isso aqui também porque isso evita a gente perder tempo e qualidade de energia com, com a questão de podas, tá? É... O, o deputado Yuri falou também em relação ao modelo de concessão, né, de estabelecer o diálogo intenso com o Congresso Nacional. Então, acho importante assim, a gente vai ter uma discussão, é, obviamente, desse tema também em Brasília, né, na Comissão de Minas e Energia, a, a comissão prima da, dessa daqui. Então, acho, o deputado é, Tiago Angel. Que val validaria, se, o senhor, se os senhores todos quiserem, o deputado Rodrigo de Castro, de Minas Gerais, hoje é o presidente da Comissão de Minas e Energia em Brasília. Me coloco à disposição, junto com o Enel, para a gente fazer uma interação com vocês e, e acho que para discutir, inclusive, esse processo da, da renovação. Tá? Me, me permite uma colocação? Pois não, claro. É, foi falado aqui em relação ao o, o aviso prévio do corte. Né? Isso, muitas das vezes, ou 100% dela não acontece. E acaba que o contribuinte é pego de surpresa. Há de convir que muitos contribuintes são excluídos digitalmente. E o que a gente percebe é uma covardia, presidente, do horário do corte. Chegar perto, próximo ao final do expediente bancário é uma covardia com contribuintes, assim como no final de semana. Então, eu queria entender a política... Né? Assim, não existe uma sensibilidade por parte das empresas sobre isso, bem como tem um projeto de lei aqui na casa tramitando de minha autoria que possibilita a pessoa pagar a conta ali na hora. Pô. Isso. Eu, eu, a isso. Pessoa, o, o funcionário que foi efetuar o corte ele tem que ter uma máquina ligada no sistema de vocês que possibilite o contribuinte pagar na hora e evitar o corte. Isso não acontece com vocês. Acho que seria um avanço para tal qual da empresa com a sociedade. Esse PL meu aqui de autoria aqui na casa está tramitando Tá? Que possibilita esse, esse tipo de pagamento. Bem como. Eu Bem como. Bem né, como a... evitar o corte no, no fim do expediente bancário. Por exemplo, várias cidades têm um horário diferenciado em relação ao fechamento da, da, das unidades bancárias. Maricá fecha as suas agências às 3 horas da tarde. Outras cidades são quatro. Entendi. Então a gente queria entender essa política né, de corte de ambas empresas né, e buscar para que essas empresas tenham uma sensibilidade em relação ao horário do corte, não cortar na sexta-feira ou nos finais de semana. Isso existe em regulação já da ANEL, tá? Mas muitas das vezes, ou melhor, a maioria das vezes não acontece, como o aviso prévio não acontece. E essa possibilidade da pessoa pagar a conta. No momento do corte, efetuar o pagamento. Que emita-se um boleto né, ou, ou que pague através de um, de um débito, alguma coisa ali, quer entender se há essa claro, possibilidade. É. é uma proposta fazendo para, para as duas empresas. O maior, maior prazer poder te responder, Pobel. Em, em relação à questão do corte aos finais de semana, isso de fato é previsto em regulação, na resolução 1000 da ANEL. Se não está acontecendo, a gente precisa rever e aí a gente vai trazer para dentro de casa. É, e revisitar esse processo porque ele não deve acontecer então tem o nosso time de, de ren aí que normalmente é quem faz o corte é, e a gente vai trazer isso viu André peço que você anote aí para a gente registrar e depois a gente traz por escrito aqui uma posição para a comissão e com relação a, ao pagamento na hora do corte quer dizer você chegou na casa do cliente e ele fala não, não pera aí eu esqueci eu estava viajando não sei o quê, a gente entrou com o processo da maquininha, eu não sei, Laís, a Laís é da área de atendimento ao cliente, obviamente a gente começou com isso no final do ano passado, foi isso? Mais ou menos? Então, também queria fazer uma próxima, uma outra proposta. Caso a equipe, por erro manual, ou por erro humano, ou não estiver com a maquininha, que não efetue o corte, porque você vai estar né, proibindo a possibilidade da pessoa efetuar o pagamento. Fica mais uma proposta colocada aqui. Só presidente, vamos... posso fazer uma pergunta? É... Posso aproveitar pode, e fazer uma pode, pergunta pode, muito pertinente essa fala do Sim, deputado Pobel? Pode. Eu queria perguntar para ambas, inclusive, algo que eu deixei escapar na minha primeira fala. É, às vezes a gente fica com a sensação de que é, o poder corporativo tem uma ideia de que o povo ou é burro, ou é ignorante, ou é... Desonesto e eu sou totalmente contrário a esse posicionamento. Ah, tem o gato, ah, tem lá é, outros problemas nas comunidades, mas a gente sabendo da dificuldade de segurança pública do Estado do Rio de Janeiro, ainda assim não pode classificar o nosso povo com esses rótulos. Não estou dizendo que vocês fizeram isso, mas o discurso corporativo de concessionárias geralmente vai nesse caminho. Então eu queria perguntar: a que pé está. E a que nível de conscientização sobre a tarifa social, por exemplo, vocês têm feito. Existem uma série de legislações municipais e estaduais que organizam isso. Então, eu confio no povo do estado do Rio de Janeiro, eu confio no povo brasileiro. Se o povo não fosse honesto, a gente não veria muitos idosos nas filas da lotérica tentando pagar suas contas. Inclusive, esses mais velhos, essas senhoras e senhores, são aqueles que nem conseguem dormir quando não pagam suas contas. Eu vou dar premissa sempre, até porque isso é lei, né? É, de que a pessoa é inocente e a pessoa é proativa até que se prove o contrário. Então aqui pé está isso, porque na minha cidade recentemente foi feito até um trabalho nesse sentido, não vou negar, é, junto do poder público, a gente tem lá o nosso bairro feito pelo prefeito Rubens Bom Tempo, que chega nas comunidades e lá a Enel foi parceira dessa iniciativa conjunta de governo e ampliou a tarifa social. Mas quero saber, aqui para isso está nas outras cidades, qual é a predisposição, o planejamento da Enel e também da Light. Para isso, porque com certeza uma coisa está ligada à outra. É, presidente, posso... Só para completar, um dos projetos de lei, inclusive, que foram encaminhados aqui para essa casa, frutos da CPI, foi exatamente um projeto de lei em que a gente solicita a transparência pelas concessionárias dos dados né, e dos requisitos para, para a implementação da tarifa social. Viu, Yuri? A gente não tem essa transparência. Então, a tarifa social precisa para ser Para mostrar repensada. quem é elegível, é isso? Sim, e, e, e para saber como é que está funcionando. A gente não tem essas informações aqui. E uma outra, um outro projeto, foram vários projetos de lei frutos dessa CPI que eu vou fazer um relatório para a comissão, principalmente para a nossa comissão de representação e para a Secretaria de Estado. Um deles é que, na conta de luz, isso já foi votado aqui na Casa, esteja transparente o tempo de interrupção de energia. Porque o consumidor não tem isso. Há né? perda, né? a, a, a unidade fica sem a transmissão da energia, ela é, muitas vezes por questões de, de temporais, por questões naturais, outras por falta de pagamento, mas isso não vem transparente na conta. Então a gente não tem como ter esse controle do tempo e do, da, da quantificação da interrupção. É, Daniel, é, eu gostaria de registrar também aqui, compondo a mesa. Com os deputados estaduais, o deputado federal e membro efetivo da Comissão de Minas e Energia da Câmara Federal, Max Lemos. Olha, primeiro, boa tarde, boa noite a todos, desculpe o atraso. Deputado Max, lembrando ainda a criação dos juizados cíveis, o deputado Max foi um dos pensadores disso, para que o consumidor possa ter a sua defesa, né? é juizados cíveis de energia. Para a defesa do consumidor. Quero aqui cumprimentar os deputados, deputado Tande, deputado Dani, cumprimentar aqui meu querido Paul Bell, querida Zaidan, Andrezinho, nosso querido Yuri e meu amigo de Niterói, obrigado pelo carinho de sempre. Cumprimentar aqui o Tiago Rangel, presidente da comissão, eu quero aqui fazer rápidas ponderações, me desculpar pelo atraso, nós estamos com muita atividade, a gente chega no Rio, são dois dias só para a gente ficar no Rio, é segunda-feira e sexta-feira, para as atividades que a gente tem aqui. Primeiro, é, dizer da, da, do orgulho que a gente teve de fazer a primeira CPI contra a Enel e contra a Light. Não é nem a favor, nem é por elas, não é contra. Então não tem como fazer a CPI da Enel e da Light se não for a contra, o nome é esse, não tem outro. E Zeidan foi presidente na época e eu relatei essa CPI. E nós tiramos uma série, uma série de sugestões, depois de vários documentos, é, depois de vários é, é, depoimentos, depois de várias audiências públicas por esse Estado. Não só eu e Zeidan, mas os membros da CPI. E nós tivemos uma... uma uma, um apoio muito grande por todo o Estado do Rio de Janeiro para que a gente fechasse um relatório que pudesse ser o raio-X do desserviços que essas empresas prestam é, no Estado do Rio de Janeiro. Então nós fizemos um raio-X e eu fiz um compromisso aí, né, comigo mesmo, que chegamos na Câmara Federal, uma das primeiras coisas que eu ia fazer era entender, entender o que a ANEEL faz com as concessionárias no Brasil. A grande verdade é, Dani, que a ANEL é uma sucursal das concessionárias. É isso que nós temos hoje no país. Então não há, Robel, nenhuma possibilidade da gente conseguir resolver o problema da distribuição de energia elétrica e de outros setores se a gente não entender o porquê que eles acham normal o que as concessionárias fazem no Brasil. Então essa é a primeira coisa que nós precisamos entender. E foi tante. A primeira coisa que eu fiz foi pedir. Aliás, o prefeito de Resende estava lá, estava lá. Os dois vereadores de Macaé estava lá. O secretário ali de, de, de São Pedro da Aldeia. Tinha outros companheiros aqui que estão aqui hoje. Tiago estava lá, inclusive conosco, numa audiência com a Anel, que eles fizeram questão, o Andrezinho, de marcar para uma sexta-feira às 17 horas, pensando que nós não fôssemos. Geralmente, os deputados federais vêm embora na quinta-feira achando que a gente não encheu o plenário, Daniel. Então, a primeira denúncia que a gente tem que fazer no Brasil é a questão das agências reguladoras, que viraram sucursais das concessionárias. E nós precisamos enfrentar esse problema. Eu era contra o projeto do deputado Danilo Forte de criar um conselho que pudesse tomar conta das agências reguladoras. Hoje. Eu fui lá pedir para ser um dos relatores, ou para ser o relator. Porque nós precisamos entender o que é isso. Entendeu o que é isso. Ontem eu falava para a Globo de Minas Gerais a respeito da, da Enel. Porque achar a ANEL achar normal a Enel é, não botar o aumento, de, o aumento de carga em Iguaba Grande, que todas as escolas têm ar-condicionado, não pode ligar um ar-condicionado que não tem aumento de carga. E a Aniel ri disso. Achar normal? É isso que não dá mais para a gente compreender. A gente precisa agora, eu porque eu estou escolado, eu disse isso, eu disse isso na Comissão de Minas e Energia, qual são membro, que eu estou escolado. Porque eu, Zeidan e outros deputados da época, e fico feliz, Tiago, de ver o trabalho que vocês estão fazendo aqui, hoje, sexta-feira. Estão aqui hoje. Para tentar entender, ou pelo menos descobrir que caminho. E o trabalho que nós fizemos, Azeidão, é para marcar a história e principalmente para que nós possamos não ser enganados de novo. E não seremos. Quando o governador Caiado criou o problema em Goiás que criou, e expulsou a Enel de lá, todo mundo achava normal. Saiu a Enel de lá, pronto. O Ceará está para o mesmo caminho. E nós, no Rio de Janeiro, não podemos achar normal. E o que a Assembleia Legislativa faz hoje é um trabalho espetacular para a gente resolver esse problema uma vez por todas. Por onde você anda nesse Estado, o problema de distribuição de energia é uma pouca vergonha. E nós precisamos enfrentar esse problema de verdade. Para vocês terem uma ideia, na terça-feira eu fui a Brasília, de manhã, vim à noite para uma audiência pública em Angra dos Reis por conta do vazamento da usina nuclear. E nós fomos tratar do vazamento. 70% da audiência pública com o prefeito Fernando Jordão e com o prefeito de Parati era burdoada na Enel. Por quê? Você tem uma cidade que é um patrimônio mundial como Paraty, tem hora que pousada não funciona a energia, tem hora que o hotel não funciona, tem hora que não tem isso, não tem aquilo, é um absurdo. Angra dos Reis é a mesma coisa. Eles devem achar normal. O produtor de leite, como foi o exemplo, estava lá a secretária, quem estava conosco lá na audiência da, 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 da ANEL, sabe o que eu estou falando. O produtor de leite produziu seu leite, como estava chovendo muito, não podia a cooperativa recolher o leite, perder 10 mil litros de leite. 10 mil litros de leite, porque não tem onde conservar, porque não tem energia. Eles devem estar achando normal a ponte Macaé que era um projeto sonhado há 40 anos, nós fizemos o um projeto como secretário de Infraestrutura, licitamos, botamos para funcionar a ponte, não pode continuar, porque não tiram dois postes, porque requereram há sete meses. Imagina isso! O Dani, há sete meses, requereram para tirar dois postes do meio do caminho, Yuri. Então, não é uma coisa normal, essa conversa mole não dá mais. Essa nós já ouvimos na CPI. Nós precisamos enfrentar o problema de frente. Não dá mais. Achar, achar normal. Você vai em Aperibé. Você tem um equipamento de saúde, você foi secretário de saúde. Vai lá procurar saber se não tem um tomógrafo desligado, porque não tem aumento de energia. Seu Sim, não, eu já vou terminar para você poder falar o só, só um minuto que a senhora vai a senhora na lista de prioridade. Agora, o que nós. Você vai a Resende, tem um shopping center funcionando a diesel, um gerador. Você vai a São Pedro da Aldeia, está aqui o secretário de obras, tem um atacadista. Custou 81 milhões a obra. A Enel cobrou 90 milhões para fazer a rede. 96. Quando foi contestado, baixou para 400 mil e não ligou ainda. Então você não consegue gerar emprego, você não consegue ter o um serviço de saúde, você não consegue entregar uma melhor educação. Você vai à fábrica de papel em Pádua, quer dobrar a capacidade dela, não consegue porque não consegue dobrar a capacidade de energia. Então, quando vocês aqui na Assembleia Legislativa fazem esse movimento, e eu que passei aqui esse período, Lutando todos os dias para que a gente tivesse uma melhoria da qualidade do, da, do fornecimento de energia, eu de verdade tenho que aplaudir vocês e quero de verdade pensar aqui uma coisa: que tenho mais sucesso aqui do que eu tive. Mas eu quero colocar à disposição de vocês a Comissão de Minas e Energia, já tem a primeira CPI aberta. Eu fiz a, lá, Zeidão, diferente daqui. Eu já abri uma contra N, eu estou colhendo a assinatura. Depois de terminar essa, eu vou abrir a outra contra Light. Então, mal de cada vez eu resolvi, eu resolvi tratar coisas separadas, para ver se a gente consegue uma solução. Ou então entrega. 26, vem aí, está pertinho, entrega logo. Não dá para continuar do jeito que está, o rio está parando, por falta de energia. Isso não é concebível. O que sofre o norte, o noroeste? Parte da Serrana, Sul Fluminense, Costa Verde, eu tô, agora estou comentando sobre a Enio Que esse é o momento que eu estou vivendo. Daqui a pouco, e eu vou falar uma coisa para vocês que é um absurdo. Na próxima segunda-feira vai ter uma página nossa para você reclamar. Sabe por quê? Depois que o pau comeu lá em Brasília já foram visitar lá, lá em Resende o Shopping Center parado. Depois que o pau comeu, já está resolvendo o problema da ponte. tal tá não resolvendo o problema da ponte lá em Macaé. Depois que o pau comeu, já foi na Rede Dom para resolver o problema de São Pedro. Então, quer dizer, resolve quando o pau come. Então, a minha contribuição hoje, a minha vinda aqui, rápida, é para dizer para vocês o seguinte: ou nós nos unimos, independente da agremiação partidária, independente de qual a cor que você defende, o importante hoje é a gente se unir, porque nós precisamos que o Rio de Janeiro volte a crescer e energia é um problema muito grave no Rio de Janeiro. <laughs> e eu quero continuar denunciando o comprometimento da agência reguladora. Nós não podemos. Nós tiramos uma proposta na CPI, Zeidan, eu e mais os outros companheiros, para que criasse o convênio, para que a Genesa pudesse fiscalizar, e até hoje eles não assinaram. Mas você não tenha dúvida, Zeidan, que nós vamos pegar forte até assinar esse convênio, para permitir que o Estado possa interferir nessa fiscalização. E eu vou deixar aqui uma conta para vocês. Não é verdade que a Enel. A Light, ainda vou chegar lá, é conta, para a gente não errar. Não é verdade que a Enel toma prejuízo pelas perdas. Vocês sabem que na conta que a gente paga existe um percentual para cobrir as perdas de áreas conflagradas. E vai me desculpar, não tem favela em Cardoso Moreira, não tem favela em Bom Jesus de Itabapuana, não tem milícia na natividade, não tem favela em Porciúncula, muito menos tem favela em Lais do Muriaé, em Miracema, em Santo Antônio de Pado, em, Pira, em, em Aperibé, em Taocara, não tem. Vai me desculpar. Você tem uma ponta de São Gonçalo e para por aí. Então é melhor sentar na mesa... Discutir como tem que discutir, alinhar de verdade o que vai ser feito e o que vai ser resolvido, Tiago, para que a gente tenha condição de efetivamente deixar o Estado crescer. Porque não vai crescer Yuri, Petrópolis, Taipava, secretário, não vai, não vai crescer se não tiver condição de energia não vai crescer Friburgo não vai crescer o turismo na Costa Verde não vai solucionar os problemas da indústria do comércio da distribuição que nós precisamos no Rio de Janeiro desculpe isso aqui não é apologia isso é quem está vivendo isso aqui quatro anos nós vivemos isso aqui e agora nós estamos dispostos a no governo federal juntar força com vocês enfrentar a agência reguladora enfrentar as concessionárias não quer prestar serviço entrega o contrato é essa a contribuição que eu venho deixar aqui hoje na Assembleia Legislativa. Que é voltante. É... Daniel, gostaria que fosse mais breve, porque eu tenho que abrir três minutos ainda para as demais autoridades. Eu tenho só três últimos pontos aqui para endereçar. Eu peço prioridade para mim por causa do meu horário. Eu vou enfrentar dois quilômetros. Vai, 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 vai. Dois quilômetros no escuro total! Aí, Deixa eu. Deixa o Daniel concluir a fala dele. Tá. Cinco eu, Bom, eu... falando rapidamente aqui para tentar encerrar, tarifa social, a deputada Zeidan comentou aqui. Então assim, critérios de elegibilidade, a gente pode trazer isso aqui para a comissão. É um trabalho que é feito junto com o Ministério do Desenvolvimento Social e com a Anel. Tem os critérios que cada pessoa pode ser elegível. É da parte da light a gente cadastrou mais de 100 mil novos clientes ano passado na tarifa social a gente pode também apresentar essas evidências aqui a essa comissão tá é, e é um trabalho contínuo porque toda vez tem gente que passa a ter essa elegibilidade então assim é um trabalho que a gente está olhando sempre e, e, e ele é crescente e é uma parceria que é feita com o ministério do desenvolvimento social e com a anel esses critérios. Depois, Laís, vamos levantar direitinho os critérios e trazer aqui, apresentar dentro da comissão, por favor, tá? É... Queria falar também assim em relação ao ponto que o deputado Marcos Lemos falou agora e aproveitar para saudá-lo, viu, deputado? É, prazer, prazer te receber aqui também. É, a gente acha que assim, a energia mais cara que não, que que a gente tem é a energia que que, que não existe. Então assim. Uma coisa que a gente vem conversando muito com o deputado Hugo Leal. É, existem alguns gargalos é, é, para o cre próprio crescimento do Estado, de fato, existem, aumento de cargas que são necessários, áreas industriais, tem a área de Paracambi, lá tem um distrito industrial, não é isso, Andrezinho? Então, o deputado Hugo Leal teve lá tratando com a gente, junto com o Felipe, é, é, de uma demanda para lá, a gente está trabalhando nisso, melhorar e. possa se desenvolver e crescer, tá? É... Enfim, e para finalizar eu queria eu queria deixar é, a comissão é, são no sentido de endereçar, colher o dele, por favor. Eventuais dúvidas que não tenham sido esclarecidas aí, oficiar a gente, que a gente vai ter o maior prazer depois de trazer tudo por escrito e, e fazer uma reunião dentro da Light com vocês, para também apresentar as evidências, mostrar tudo que a gente tem feito, tá bom? Tá muito, bom obrigado, muito obrigado, muito obrigado a todos. Desculpa é, vou Só um minutinho, eu preciso passar a palavra aqui para a deputada Dani Balbi, que ela já está de saída. Eu só vou. O senhor tem razão, eu só vou justificar a minha um, ausência, um porque eu estou indo minuto. ainda hoje para a volta redonda, ainda tenho que passar em casa para fazer mala e eu tenho a certeza que vai faltar energia. Só um minuto, só um minuto de silêncio. É, por favor. Mas queria parabenizar a convergência e a sinergia dessa mesa, que, como bem colocou o deputado Max Lemos, independente de coloração ideológico-partidária, estamos todos aqui para enfrentar o problema da do desabastecimento de energia e da péssima qualidade da prestação do serviço de energia prestado por essas duas concessionárias. E me somo aqui à disposição apresentada pelo deputado Paul Bell de que, se não melhorar, nós teremos todo o prazer em encaminhar as demandas da população, em termos a primeira voz do Parlamento Unido para rever e caçar a concessão desse serviço. Muitíssimo obrigada Nossa, a presidente bem. e às demais colegas. É, co gostaria de... de um minuto só para Jandira, só um minuto, tá? Porque a gente tem as demais autoridades precisando falar. De Itacuruçá. Jandira, um minuto, tá? Rapidinho. Tá, pode falar. A senhora tem um minuto. Boa noite. tá? Sou professora Jandaíra Moura, é, moradora da Ilha de Itacuruçá, Mangaratiba, Rio de Janeiro. Nesse momento, eu não tenho direito a ter acesso à energia elétrica. Porque não existe rede baixa há décadas nas ruas da ilha de Itacuruçá. Se vocês falaram de problemas de energia elétrica, vocês precisam visitar as ilhas. Lá é exclusão social, total. Meu marido está passando mal nesse momento, pelando de febre. O único jeito de eu carregá-lo ou algum vizinho por aquela ilha durante dois quilômetros é num carrinho de mão. Precisamos de mais audiências na saúde. Por causa da escuridão, Enel, ontem um vizinho quase foi picado por jararaca. Caminhos escuros, mulheres, senhoras, crianças andam à noite. Quilômetros. Quem mora na chácara da ilha de Itacuruçá praticamente vive nas cavernas. Eu tenho fotos, imagens, documentário, depoimentos. Existe um poste enel que está há dois anos em cima da residência de uma pessoa. Existe. Nós é que arrumamos a rede elétrica alta. Tem um morador da ilha. Que tem fios que ele, para poder passar, pendurou no portão. Eu tenho fotos das minhas mãos podendo tocar qualquer fio de alta tensão. Qualquer. Tenho provas. Eu fiquei indignada com a queda de mais um poste. Eu tenho mais de 20 aqui. Caídos, para cair, bombas relógios vegetação, eu mapeei só na minha rua dez árvores gigantescas mortas que caem em cima da rede elétrica. Então, é isso que eu vivo. Eu agora vou pegar três conduções, mais um barco e andar a pé, de noite, num breu total. E, pasmem, se alguém for picado de jararaca, Qualquer cobra, cascavel, coral, não tem soro antiofídico no município de Mangaratiba. Se a pessoa tiver sorte, vai ter em volta redonda, talvez, talvez em Angra dos Reis. Não temos transporte. Transporte na ilha é a pé, bicicleta. Se você tem um pouco de recurso, moto. E acabou e o que temos muito é choque de punição. A Inéia, o Inéia entra lá, tá, com os seus jagunços, tá? Eu tenho um documentário, docu pessoas relatando, quebram câmeras de segurança dos poucos que ainda têm. Sai arrancando todos os fios irregulares. Mas ninguém bota rede baixa. Não tem transformador. Para todos os moradores. E aí, vocês arrancam. O que, que vocês querem? Pessoas que são caiçaras, 50, 100 anos. Se não fosse eu botando a boca no trombone, a capela centenária pertencente à família do Padre Escofano, tá? que a nossa ilha é uma, pertence a uma APA e é tombada pela Unesco cheia de patrimônio histórico jogado ao Lixo. Dona Jandira, então, a gente precisa. Para a senhora é, concluir. Só para a gente sei. passar a palavra para os demais. É que eu preciso falar pela população. Sim, só para a gente Ela concluir. não está aqui porque são muitas pessoas em vulnerabilidade social. Para sair de lá e chegar aqui, são 100 reais. 100 reais é dinheiro para aquelas famílias comerem uma semana. Então, Enel. O que vocês botaram hoje foi um poste segurando outro poste. Isso é paliativo. Eu quero rede baixa nas minhas ruas, nas ruas da ilha. Eu quero um relógio. Eu quero pagar conta. Eu não vou admitir mais. Dona Jandira, só para okay. concluir. Obrigado, tá bom, Dona Jandira. Me. Gostaria desculpe de me. chamar. Tá, fazer eu vou uso, agora maluco. que eu tenho que andar muito. Obrigado, Dona Jandira. E ontem. Eu só não trouxe a jararaca numa vasilha, numa garrafa, porque eu não sabia se eu ia poder entrar na leste com uma jararaca morta. Mas que eu ia trazer, eu ia. Tá bom, dona Jandira? Muito presidente, obrigada, gostaria boa. Eu gostaria de passar a palavra para a Defensoria Pública, a doutora Rafaela presidente. se encontra ainda? Se encontra? Gostaria de fazer uma consideração, presidente. Só, só um minuto, doutora. Queria prestar minha solidariedade à companheira que acabou de falar. Eu conheço um pouco da realidade das comunidades costeiras e falar é, que não não se faz uma prevenção, tampouco a manutenção e nem sequer na resolução dos problemas. A gente ali tem nas comunidades costeiras é, os postes foram a, foram colocados, a luz chegou, as pessoas cadastraram para poder ter poder pagar a sua conta de luz e a agência não corresponde a esses pedidos. Então, é, cria-se um ambiente favorável para que as pessoas permaneçam na informalidade e aí fica muito fácil dar desculpa. Não porque lá tem muito gato, não porque lá tem muito disso, tem muito daquilo e é mais do mesmo que a gente vê e nada acontece. Então, a gente recebeu um ofício. É, de algumas associações de moradores, recebemos ofício do um vereador, vereador Lucas Cordeiro de Parati, e também chamar atenção um ponto que não foi citado pelo menos desde quando eu cheguei, nem sequer tem uma equipe presidente por município. Eu acabei de ver aqui o presidente da Câmara de Paulo de Frontin, ele sabe muito bem, hoje uma, uma equipe só atende Mendes e Paulo de Frontin. Então quando acontece e acontece com muita facilidade Chuva, vento, cai luz, é um, dois, três dias e é uma só equipe para cuidar de toda a rede desses dois municípios. Então, fazer um apelo é, para a Light nesse sentido e para a Enel é, para que dê assistência e resolva a questão do cadastro das pessoas. As pessoas querem sair da informalidade, querem pagar a luz e ter o direito de cobrar a agência. É só isso, presidente. Obrigado, deputado andré Siciliano, com a palavra, doutora Rafaela, no tempo de três minutos. Sim, não, bom. Boa noite. Já, acho que não sei se já é boa noite ou se é boa tarde ainda. Todas e todos, prometo que serei breve, boa porque tarde, muitas pessoas ainda, que ainda querem falar. Sim. Meu nome é Rafael, eu sou defensora pública da Coordenação de Tutela Coletiva da Defensoria Pública. Agradeço imensamente o convite do deputado Thiago. cumprimento aqui todos da, dessa comissão na presença do presidente e a todos que estão aqui assistindo essa audiência pública. Né, inicialmente, eu gostaria de dizer que a Defensoria Pública é grande responsável pelo, pelas ações judiciais distribuídas no Estado do Rio de Janeiro. E entre os dez maiores réus demandados. Nas ações judiciais individuais distribuídas pela Defensoria estão a Enel e a Light, dos dez réus mais demandados, duas são das concessionárias. As maiores ações que a gente ajuíza são de irregularidades de toys, cobranças indevidas, demora para religar a luz. A Defensoria Pública ela tem esses dados e se coloca à disposição da comissão para fornecer, da Enel e da Light também, caso vocês precisem. O número de iniciais distribuídas por ano, por região, por município, os temas, né, quais são os maiores problemas trazidos, o número de agendamentos que a gente tem de atendimentos para o futuro para esses assuntos, para as concessionárias. A comissão pode solicitar o ANE ou a Light também, se quiserem, tiverem interesse em saber dessas demandas, eles podem solicitar para a defensoria. Além disso, a gente tem através do Núcleo de Defesa do Consumidor o DECOM, algumas ações coletivas já ajuizadas e algumas atuações extrajudiciais também feitas com as concessionárias. Nós recebemos também no interior do estado do Rio muitas denúncias de falta de poda, de queda de luz em razão de falta de poda. Atuamos aqui no caso de Maricá, né, de logo depois do carnaval. Agora, por exemplo, já, já recebemos uma de que em Arara está sem luz. Então, são várias demandas e todas muito semelhantes, com muita oscilação de energia elétrica e aparelhos domésticos que são queimados. Para quem, a população que desejar ser atendida pela Defensoria Pública, pode ligar para o número 129, é um número gratuito, para atendimento, se precisar ajuizar alguma ação ou demandar em face das concessionárias, ou tentar uma atuação extrajudicial, porque o Núcleo de Defesa do Consumidor ele faz uma atuação extrajudicial. E no âmbito coletivo, a Defensoria Pública, que através da coordenação de tutela coletiva, também se coloca à disposição, eu me coloco à disposição dessa casa e das concessionárias. Para tentar intermediar uma solução na melhora da qualidade do serviço, que infelizmente está muito aquém okay do que deve ser prestado no contrato de concessão. Eu agradeço muito o convite, desejo uma boa noite e um bom final de semana. Obrigado, doutora Rafaela. Tem algum representante da OAB aí? Um, um representante da OAB, por favor? Qual é o nome do senhor? Vinícius. Vinícius. Tá bom. Boa tarde. Meu nome é Vinícius Deserto Nascimento. Eu sou membro da Comissão de Defesa do Consumidor da OBRJ, Rio de Janeiro. Uma boa tarde, senhor presidente, deputada. É, sou membro há mais de 10 anos dessa Comissão de Defesa do Consumidor aqui da Seccional Rio de Janeiro. Acompanhei a CPI. É, presidida pela deputada Zeidane, Estive em Maricá, em Caxias. É, nós estamos acompanhando de perto é, todo esse trabalho que é feito no... Né, desculpa, o desserviço das concessionárias. A primeira, a primeira tela antecipada que eu consegui contra a antiga Ampla em 1997 em relação ao TOI. E até hoje os mesmos erros de ontem são os mesmos erros de hoje. E nada mudou. Veio o CPI, estava tá sendo criada essa nova comissão, né? Eu espero que haja mudança, porque nós estamos dispostos a lutar por uma melhor prestação de serviço é, dessas concessionárias, tá bom? A OAB está disposta a acompanhar essa comissão, né, que inicia o trabalho hoje e que nós possamos construir né, uma prestação de serviço melhor a, a, ao Estado do Rio de Janeiro. Tá Obrigado, bom? Vinícius. É, gostaria de saber se tem algum representante da Adenersa. Tem algum representante da Genersa? Não? Tem. Boa noite. Boa noite. É... Eu sou o Alexandre. Eu trabalho na Câmara de Energia da da Genersa. E foi dito aqui sobre o convênio de cooperação né, para ser firmado junto com a ANEL. E esse processo está em andamento, nós estamos é, estudando, mas a gente quer que esse convênio aconteça de uma forma que seja mais traga mais eficiência para a regulação para Estado do Rio de Janeiro. Esse convênio precisa. Acontecer de uma forma em que a agência consiga atuar na necessidade da, da população, dos, dos usuários da rede. É uma breve, uma breve fala, só para posicionar que a agência não está omissa ao que está acontecendo, a agência estadual não está omissa, apesar de ser uma regulação federal, né, tem essa brecha. Na lei de criação da. Não é uma brecha, é uma previsão na lei de criação da ANEL, em que permite que o convênio seja firmado. E a gente está olhando para isso para tentar buscar uma regulação mais efetiva para o Estado do Rio. Obrigado, Alexandre. Nada. Tem algum representante do PROCON? Senhora para... Pânico. Qual é o nome da senhora? Soraya. Soraya. com a palavra, senhora. Ah, tá bom. Boa noite a todos. Em nome do presidente do Procon, Dr. Cássio Coelho, eu venho representando. Meu nome é Soraya panela e eu sou coordenadora de atendimento do Procon do Estado do Rio de Janeiro. Ou seja, eu sou o para raio, né? De tudo que foi falado aqui. E chega no atendimento do PROCON, seja de forma presencial, online, nós temos atendimento online ou pelo aplicativo. É... Eu vou ser até um pouco repetitiva porque já foi dito tudo aqui. Né? Nós temos um número... Expressivo de reclamações em relação às duas empresas, sendo a Light a maior demandada, talvez porque estamos do lado de cá. Né? É, temos um atendimento, foi necessário criar esse, esse vínculo com a empresa. Nós temos um atendimento dentro do Procon que a gente chama de Expressinho e a empresa Light foi uma das empresas convidadas. Esse procedimento já tem há muitos anos e houve a necessidade de fazer essa, esse termo de compromisso com eles para que eles ficassem ali presencialmente todos os dias atendendo o cliente deles que se tornam nossos consumidores, né? O maior problema hoje que ah, o Procon identifica em relação à empresa Light é a cobrança indevida, como os consumidores alegam, uma cobrança muito alta, né? A ah, hoje, particularmente a Light está apresentando um serviço de qualidade ruim. A questão da, dos bairros que ficam sem luz por muito tempo, a resposta é sempre que temos um prazo de 24 horas, enfim, e o consumidor fica bastante tempo. Que também é um problema apontado pela empresa Enel de, na falha de, da prestação de serviço. Mas o que eu acho mais importante eu pontuar aqui é que houve aí uma fala bacana por parte das empresas, mas em momento nenhum foi citado o consumidor. Em momento nenhum foi falado aqui o direito do consumidor, né? O Código de Defesa do Consumidor, no seu artigo 22, ele é muito claro quando ele diz que tem que ser esse serviço em particular, ele tem que ser contínuo, ele tem que ser adequado, ele tem que ser eficaz e seguro todos os problemas que foram apontados aqui se enquadram perfeitamente é, no artigo 22 do código de defesa do consumidor e que não foi pontuado aqui em momento nenhum pelas empresas por que, que eu digo isso porque o nosso atendimento lá no Procon é um atendimento pingadinho é um a um é consumidor que quando chega lá ele já está no estado de desespero Total, né? Que às vezes é até difícil para nós no atendimento administrarmos a situação daquele consumidor, porque ele chega num, num ponto hard, né? Então, assim, a, eu não vou me estender muito, mas a nossa colocação é que o Procon está à disposição para apresentar números, o que for necessário. Nós temos um atendimento diário para esse consumidor e solicitar, né, se é que isso é possível, as empresas que deem um pouco de atenção a esses consumidores, porque a gente lida com pessoas que às vezes e certamente não, às vezes não tem o devido conhecimento. Quanto foi dito aqui? que há o corte sem o aviso prévio ao consumidor. Às vezes esse aviso até acontece na própria conta, na conta anterior, mas o consumidor não sabe, é uma leitura muito difícil a conta que essas empresas apresentam, ela tem uma leitura muito difícil. Isso é uma coisa que eu sempre pontuei, eu que trabalho nessa função há muitos anos, eu ainda tenho dificuldade de fazer a leitura da conta para entender a demanda do consumidor é muito difícil. Então isso eu acho que é, deveria vir de uma forma mais expressiva para esse consumidor, porque ele tem esse direito, é o direito da informação, e ele precisa receber essa, essa informação de forma mais é, mais clara, certamente. É, isso, Presidente, se precisar do PROCON, estamos à disposição. Eu não, pelo tempo, eu tinha bem mais coisas para falar. Mas pelo tempo, eu passo a palavra. Obrigado, Muito obrigado. Soraya, obrigado. Tem algum representante da Universidade Rural? Não. Gostaria de chamar o vereador Renan Marassi, vereador de Rezende. Fazer o uso da palavra. Boa noite. Boa noite, presidente e deputado Thiago Rangel. Muito obrigado pela oportunidade, pelo convite. Para poder participar dessa audiência pública tão relevante. Estou vendo aqui vários vereadores parlamentares da nossa região, como o vereador Cael de Resende, João Márcio de Tatiaia, William de Quatis Enfim, tantos parlamentares aqui que, pela primeira vez, podem participar aqui na LERGE de uma audiência para discutir um assunto que maltrata tanto a nossa população. Lá em Resende, nós temos uma característica geográfica muito. Diferenciada. Resende é uma das maiores cidades do estado do Rio de Janeiro, com mais de mil quilômetros quadrados. E todos os problemas que foram levantados aqui pelos deputados, pelas pessoas que me antecederam, e eu quero parabenizar, deputado, pela capacidade de argumentação aqui de todos que me antecederam. Quero assinar embaixo de cada palavra que foi colocada aqui em relação ao protesto do serviço da Enel da Light, particularmente em Resende, quem, quem fornece a energia para os moradores é a Enel. E lá a gente passa um sufoco danado. Para você ter uma ideia, no mínimo detalhe, do atendimento à população, a segunda maior fila de Resende é a fila da Enel. Todos os dias, o calçadão da nossa cidade tem dezenas de pessoas espalhadas esperando para serem atendidas. E a segunda maior fila, sabe por quê, vereador Caio? A primeira maior fila da história da cidade foi quando você, junto comigo, fez um abaixo uma assinado para a gente poder levar lá na ANEL, em Brasília, e protestar e reivindicar as melhorias que a população tanto nos, cobra, tanto nos cobra. Os deputados e os vereadores estão na ponta do problema. Agora, no dia 30 de março, a gente teve um problema sério de chuva com ventania e as pessoas ficaram mais de 72 horas. Sem energia em casa, algumas pessoas que dependiam de remédios que estavam no seu congelador, home care, enfim, as vidas estão em risco. Vou dar só um exemplo para poder finalizar. Eu queria falar aqui, teria até pelo menos uma meia hora para poder expressar que todos os problemas da nossa cidade, mas sei que o tempo é curto e outros companheiros precisam falar. Mas vou dar um exemplo. A gente tem um distrito chamado Visconde de Mauá. Nossa cidade explora muito turismo nessa região. Lá tem cerca de 9 mil pessoas que convivem em Mauá e na região ao seu redor. E por diversas vezes falta energia para o hotel, falta energia para o restaurante, prejudica a nossa geração de emprego, de renda. Os turistas às vezes vão embora. E quando a nossa capacidade em Mauá está ao máximo, chega a 6 mil turistas ao mesmo tempo. E a gente não pode ser lesado por uma empresa que, infelizmente. Não cumpre aquilo que foi compactuado dentro do contrato. Então a minha indignação aqui é, é essa. Não poderia deixar de vir aqui representar a Resende, pontuar item por item, como por exemplo o Parque Embaixador, que é um bairro onde as pessoas sofrem muito. Ontem eu fui na casa de uma senhora, perdeu geladeira, televisão, máquina de lavar, e ela chorando me contou que agora ela está tendo que lavar a roupa no tanque. Porque ela não consegue. Um problema que eu queria deixar aqui registrado é o problema dos laudos. Às vezes você queima o seu aparelho e aí você chama a Enel para poder ir lá um técnico e registrar um laudo que realmente foi um pico de energia. E aí sabe o que acontece? O técnico não vai. E aí a pessoa tem que contratar um técnico particular, ele cobra para fazer dois laudos, é quase o preço do eletrodoméstico. E aí fica impossível de uma pessoa com baixa renda conseguir rever os seus eletrodomésticos. É muito triste. Então, fica aqui a indignação, como vereador de Resende, como representante do nosso povo, eu quero deixar aqui o meu repúdio a esse serviço. E também, senhor presidente, se eu me conceder só mais 30 segundos, dizer que nós não temos acesso a ninguém para poder fazer qualquer tipo de reivindicação. Tentei por várias vezes, ao longo dos últimos sete anos a qual eu faço parte da Câmara Municipal, um contato para poder reivindicar melhorias e reclamações. E nunca consegui. Só fui atendido na ANEL uma vez porque um deputado federal me levou lá. que quando eu fui como vereador, bateram a porta na minha cara. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Parabéns. O senhor é uma revelação aqui no estado do Rio de Janeiro. Obrigado. Sucesso na sua carreira. Um abraço. Fique com obrigado, Deus. Obrigado, vereador Renan Maraz. Obrigado. Gostaria de chamar o vereador Analiel, vereador de São João da Barra representando o Parlamento de São João da Barra. Boa noite a todos. Quero agradecer aqui o convite do presidente Tiago Rangel, cumprimentando o presidente Tiago Rangel, cumprimento todos os deputados da mesa, e falar aqui que a gente, lá em São João da Barra, em julho do ano passado, fizemos uma audiência pública, aonde a representante da Enel esteve presente, e levantamos todas essas questões que não são comuns só do meu município, e sim de todo o estado do Rio de Janeiro. Como falta de extensão de rede baixa e é de uma certa forma um absurdo que aonde não tem rede baixa, a Enel também não pode instalar medidores. E não instalando medidores também não há receita de volta para a empresa. Então, Fica aqui até a minha pergunta, por que tanta dificuldade de instalar rede baixa, exercer o papel de vocês e, ao mesmo tempo, obter receitas de volta? No meu município, há uma falta muito grande de rede baixa que prejudica também a falta de iluminação pública. Afinal de contas, a prefeitura precisa instalar seus pontos de energia usando a rede baixa. Postes caídos que ficam mais de uma semana pendurado em sua própria rede, oferecendo um risco muito grande para a população, animais e todos os seres vivos que transitam por ali. E semanas ligam, denunciamos. A Praia do Açu então é recorrente toda semana nessa situação. É nós temos aqui também, deputado Tiago Rangel, a forte incidência de TOI, onde, na maioria das vezes, as pessoas que conseguem chegar à defensoria pública e consegue recorrer do TOI, em sua maioria consegue ser absolvido ali naquela questão do TOI e não paga aquela multa. De uma certa forma, deputado, eu vejo como um assalto. Afinal de contas, eu moro lá no interior, Desculpa a expressão, mas eu moro lá no interior, as pessoas... Eu, e sou, no de inter... também, eu sou de lá também. E no interior Próximo. mesmo, as pessoas não têm tanto conhecimento. E chega uma multa de mil e poucos reais, oferecendo um parcelamento em 20, 30 vezes, e aí... O senhor, a senhorinha, que não tem grande conhecimento, ao ver um alicate para cortar a sua rede elétrica e deixar ele sem energia, ele se opta pela, pelo parcelamento e vem cobrando. E aí alguém aqui falou sobre essa questão da conta de energia, não vem muito bem explícito, e ele acha que ele está pagando energia, ele está pagando aquele toy. Temos consumidores lá, deputado, com mais de três toys muito muita cobrança indevida no nosso município. Nós temos na é região praiana aonde precisamos fazer a manutenção recorrentemente. Nós temos a Praia de Atafona, Gruçaí, Chapéu do Sol, Assu e é precário as instalações da ENEL. Nós tínhamos um campeonato lá que por diversas vezes não conseguiu terminar os jogos porque era falta de energia em todo o município. A gente está voltando à era da Sérgio, onde a gente levava tanto tempo sem energia. E não é esse o nosso propósito. Então, foi prometido naquela audiência pública em julho do ano passado, dia 19 de julho, aonde o ex-deputado Gustavo Schmidt estava presente, representando aqui a alerge, e nada foi feito. Existem ruas com gambiarras, porque afinal de contas a população precisa da iluminação pública. Então, deputado, deixo aqui a minha reivindicação do município de São João da Barra, seu vizinho lá, você conhece bem, para que a gente busque e defenda a nossa população de forma árdua e que busque soluções que a gente tanto Metas e datas para que essas duas empresas cumpram com o cidadão fluminense. Muito obrigado. Obrigado, vereador Analiel, vereador de São João da Barra. É, gostaria de chamar para fazer uso da palavra o vereador Rafael Branco, vereador de São José do Vale Rio Preto. Você é vereador e futuro prefeito, né? Boa noite, boa noite a todos aqui. né? Noite longa, sexta-feira. Primeiramente, eu dou boa noite ao deputado Tiago Rangel, estendo à mesa essa minha boa noite. Deputado, agradeço o senhor. Esteve ouvindo a minha demanda numa domingo de carnaval. Né? Liguei, prontamente foi atendido ele, o Wilson. Eu agradeço muito o senhor a oportunidade. E é de muito grande valia a que estamos realizando. né? Bom, com todo respeito, Enel, né? a gente fica até... tem que se controlar para... Poder falar corretamente. né? É, com todo respeito a vocês, eu falei isso na audiência pública na cidade de São José do Vale do Rio Preto. Tá? É, infelizmente, ou felizmente para vocês, as palavras são muito bonitas. O rapaz ou a moça, não sei quem é, que faz o PowerPoint merece um aumento. Mas a gente até se emociona. Tá? Mas infelizmente, o deputado aqui falou: chega de blá blá blá. A gente não aguenta mais. Acho que todos aqui, a gente estava conversando ali com o vereador de Petrópolis. Cara, é, é, as demandas são todas iguais. Não é possível a gente não conseguir combater, né? Como eu falei lá em São José, fizeram uma apresentação de uma hora, bonito, porra, super elegante. Eu nunca tinha visto tão bui, tão bela a apresentação. Mas blá blá blá, né? foi o ano passado. Né? Tenho aqui ofícios desde 2021. Tá? Aí a hora falam para mandar e-mail, a hora falam para fazer contato com não sei quem, com não sei quem. Depois é outra vez é e-mail. E 2021 até hoje nada, né? Então explicações belas. Powerpoints belos, mas ações nada, né? É, a minha cidade, São José do Vale do Rio Preto, acho que deputados devem estar ter ciência disso, é maior produtor de hortifruti, hortifruti granjeiro do Estado do Rio de Janeiro, né? E nós ficamos lá, já passei sou deputado Tiago Rangel até uma semana sem luz. Cada produtor, eu tenho que falar de cada um, né? Como o, o, o vereador aqui de Resende falou. Né? É, ficaríamos aqui horas e horas por falar cada situação, né? temos que fazer até um resumo aqui. É, temos morte de 4 mil mortes dia de aves abatidas. De aves vivas, né? claro, né? e fora as abatidas. Então, vamos fazer um cálculo. Esse produtor ele perdeu a dia, 4 mil aves. Né? Imagina o prejuízo desse produtor que rege. O nosso, a parte financeira do município. Ele tem que demitir quantas pessoas? Imaginem vocês. Né? Imaginem o prejuízo desse, desse produtor, desse empresário. Né? E afetam diretamente a nossa renda. Né? Agora vamos falar uma coisa mais séria, que é a saúde. Né? Financeira, a gente aperta um pouquinho, a gente pode conseguir te ajustar Algumas pessoas, alguns chegam um ponto de passar fome, que é aquele produtor que está ali cuidando da ave, aquele pequeno ali, né? Pequeno produtor, ele realmente ele pode passar fome ou ser desempregado, né? Então, de saúde. Saúde, gente, é muito triste. Acho que também teve um deputado que comentou aqui, que é muito triste. Eu não me recordo quem Me desculpa falha a memória. É muito triste a gente estar em casa, a nossa casa, quem tem gerador melhor ainda, né? E uma, uma, uma senhora, eu não vou citar o nome aqui, que não, não convém, te ligar chorando, pedindo socorro, se conhece um lugar que tem luz, porque o filho dela depende de energia elétrica para se manter vivo. E essa senhora ficou 94 horas sem luz. Gente, isso é, isso é de se emocionar. Né? Eu até preparei aqui uma, uma pequena palavra, que é o seguinte, eu não sei se vocês conhecem, eu vou fazer uma pequena fala aqui, espero que vocês conheçam, eu pelo menos tomei essa ciência para vocês. É, dignidade. Eu não sei se, não me reporto, só você é toda empresa, né? se vocês já ouviram falar nessa palavra. Né? A cidade de São José do Vale do Rio Preto, hoje, deputado, Vem aqui pedir dignidade. Nós queremos só ter o direito de poder ter uma luz elétrica, de poder uma mãe manter seu filho vivo. tá Então nós pedimos só, pense um pouquinho nessa palavra, tá bom? Procurem no dicionário o significado dignidade. Tá? Deixa eu me falar aqui, que todos reflitam um pouquinho sobre essa palavra. Obrigado, vereador Rafael. Gostaria de chamar para fazer uso da palavra o vereador Romário, vereador de Porto Real. Você se encontra? aí ele Ronário. Romário Romário Ronário, Ronário. Roná Romário pô tá quase jogador de futebol é, boa noite né depois de uma fala dessa né parecer quase com aquele fenômeno não tem como né então gostaria de iniciar a minha fala agradecendo o convite né do deputado Tiago Rangel que tive o prazer de conhecer aí há uns 20 dias né a gente já tem já está conversando direitinho então, me fez o convite para representar aqui Porto Real. Me sinto lisonjeado tá, por estar aqui. Né? Depois, suceder né, a todas as autoridades que falaram e que levantaram todas as problemáticas que a gente tem dentro do estado do Rio de Janeiro, só tenho que vir aqui realmente só para agradecer. Né? Trazer o nome de Porto Real, todos os problemas que foram é, explanados aqui, são os problemas que acontecem lá. Né? Só peguei a fala também. Porque na sessão da Câmara, depois de terça-feira que nós conversamos aqui, né, lá na Câmara de Vereadores de Porto Real, nós tivemos uma audiência pública. Né, eu não estive presente na audiência, mas tenho o um conteúdo dela, porque estávamos aqui conversando justamente sobre isso, onde nós levantamos todas as questões inerentes nessas né, problemáticas da cidade. Não tenho mais o que colocar, né, a não ser um problema que a gente teve muito grande, muito grave por conta da falta de energia na cidade. Nós chegamos a ficar 72 horas sem água na cidade porque não tinha luz para poder fazer gerar a bomba e a gente ter água dentro do nosso município. Então ficamos aí, né, com esse problema que eu acredito hoje que foi o pior Infelizmente, todos os piores né, dos maus serviços que são prestados pelo Enel. E quando a gente fala aqui, como o deputado colocou, muito bem colocado, não é uma questão de um CPF, é uma questão de um CNPJ. Então a gente realmente tem que se atentar, chega de realmente de blá blá blá, e a gente precisa ter uma ação efetiva para que a gente consiga corrigir esses problemas, não só na cidade de Porto Real, que nós somos pequenininhos, lá, né, quase lá na divisa de São Paulo, mas nós sofremos tanto quanto uma cidade grande. Tá? Então, gostaria mais uma vez de externar aqui meus cumprimentos né, ao deputado Tiago Rangel, aos amigos parlamentares municipais e estaduais que estão então, aqui. Um abraço ao amigo Tandi, a gente não teve a oportunidade de conversar ainda, mas também iremos. Né, tá? Então, basicamente é isso. Muito obrigado a todos. Obrigado, deputado, aí, pela oportunidade. Obrigado a você por ter aceitado o nosso convite, vereador Ronário. Agora eu falei certo. Gostaria. De chamar o vereador William Carvalho, vereador de Coati, para fazer o uso da palavra. Boa noite a todas e a todos. Não vou exceder muito, vou ser bem rápido, porque eu acredito que a sociedade civil quer falar. É importantíssimo a gente ter a sociedade civil aqui dentro, falando sobre a problemática. Meu nome é William, sou do município de Coatix. Uh, Tiago, parabéns pela propositura de promover esse encontro aqui hoje é Tange, nosso vereador da região nosso deputado da região perdão é gente Quero pontuar algumas questões que eu acho importante a gente avançar na, na discussão a nível regional. A gente está conversando sobre o Estado, mas é importante que todos os vereadores, dentro da sua atuação, possam encontrar com os representantes da fornecedora de energia e possam colocar as questões para desenvolver dentro das especificidades de cada realidade. Minha cidade de Coatis, hoje, por exemplo, é, está sofrendo com chuvas. É uma cidade maior, territorialmente do que Volta Redonda. A Quatis é uma cidade rural. Né? Seu maior empregador na cidade é o comércio local. E foi atingido muitíssimo por conta da falta uh, de energia. É, e a cidade também tem algumas localidades específicas para crescimento da área industrial. Porém, não tem ainda o atendimento específico e né, ideal para agregar empresas na cidade, assim aumentando a arrecadação do município. É um município que tem mais ou menos 107 milhões no seu orçamento anualmente. Então imagina o quanto é minucioso destinar cada fomento para cada política pública, sabendo que essa falta de energia do município de Quatis agravou inúmeras políticas públicas. É um município que não tem CTI, por exemplo, a gente sofreu inúmeras questões, como a questão da água. A gente tem na cidade um problema crônico a água do município, e a bomba da cidade né, foi queimada devido aos picos de energia. Uma cidade tinha quase 15 mil habitantes, uma cidade pequena, mas com esse problema que a... Acontece de forma recorrente. O que o executivo da cidade pôde fazer foi o sistema de manobra, mas instalou-se um caos mediante o que estava acontecendo. A gente entende exatamente o papel de vocês, enquanto representantes da empresa, mas a nossa crítica não é a vocês, enquanto pessoa, mas enquanto a instituição, o quanto ela precisa se movimentar. A gente entende também que ela quer renovar o contrato com novas condicionantes, mas a condicionante principal tem que ser o atendimento à comunidade, atendimento ao contribuinte que soa. Todos os dias para pagar a sua energia elétrica. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Gostaria de chamar para fazer uso da palavra o doutor Vitor Luiz de Andrade, da Comissão de Defesa do Consumidor. Boa noite, boa noite a todos. Boa noite, presidente. Boa noite, deputados. Meu nome é Vitor de Andrade, eu sou advogado e estou falando aqui em nome do de deputado Fábio Silva, que faz parte do dessa mesa também. Ele é presidente da Comissão de Defesa do Consumidor. Eu coordeno o atendimento itinerante. A Comissão de Defesa do Consumidor ela atua aqui no nosso segundo andar, atendendo as demandas dos consumidores e ela também tem um atendimento itinerante que percorre todo o Estado do Rio de Janeiro. A intenção é percorrer os 92 municípios do estado do Rio de Janeiro, quando possível. Referente à questão, é, a doutora Andrea, Daniel, é preciso reformular. Já todos já falaram de dezenas de problemas, inúmeros. E o que vocês externaram é uma continuidade melhorias que já foram apresentadas em outras CPIs, em outras audiências, e não aconteceram. Outras pessoas externaram que teve problemas em 1990 alguma coisa, e hoje é o mesmo problema. A empresa precisa arquivar o que ela vem fazendo e melhorar, e trazer uma nova proposta para poder... Pensarmos em uma nova concessão, porque o que está sendo feito, isso já foi falado em várias audiências, e não foi mudado. Sempre retorna os mesmos problemas: duplicidade de faturas, cobrança acima do consumo, dificuldades. Então, eu vou continuar repetindo coisas que todos já falaram. O problema na economia, nas regiões, por falta de energias, é uma questão humanitária. Hoje, o atendimento virtual, você não vai conseguir ter ele se usando de energia. Então você fala para o seu cliente procurar seu atendimento virtual, não loja. Mas ele não tem energia para poder é, alimentar o seu aparelho. Aí vai na loja Ennio, diversas lojas, diversos municípios, filas quilométricas, e o atendimento presencial muito, muito defeituoso e que vemos aqui diariamente pela Comissão de Defesa do Consumidor, assim como a Defensoria Pública, o Procon falaram temos números, deputado, para entregar vocês a essa comissão se for, quando for criada que é problemas diários constantes e os mesmos problemas vemos sim empenho de alguns profissionais dessas empresas Tentando resolver. Mas aquele problema é pontual. Não é uma coisa que vai trazer efetividade no, no geral. Então, para o geral, a minha proposta a essas empresas é arquivar o que vocês estão fazendo. Arquivar, não deletar. Arquivar para aprender com os erros. E trazer uma nova proposta. Porque a que está não está funcionando. Obrigado a todos. Obrigado, doutor Vito. Gostaria de chamar para fazer o uso da palavra o vereador de Campos Goitacas, Cassiano Tavares. Se encontra presente, vereador Cassiano Tavares? Vereador Cassiano Tavares, eu tive a oportunidade de compartilhar o parlamento com ele por dois anos lá em Campos. Boa noite a todos, a todas. Boa noite, meu amigo e querido deputado Thiago Rangel. Thiago, parabéns por essa excelente pauta. E a gente se torna até um pouco repetitivo. A problemática é, em todos os municípios que a Enel, a Light prestam serviço, é a mesma. Então, eu acho que quem me antecedeu a palavra já falou quase tudo que eu iria falar. Eu trouxe aqui, Tiago, Algumas demandas, não vou colocar todas, senão só sair daqui amanhã. Então, eu sou presidente da Comissão de Petróleo e Energia do município de Campos Goitacazes, e ouvi aqui várias demandas referentes, no caso, quem presta serviço no nosso município é a Enel. Eu andei em todo o município conversando com a população. Você sabe, Tiago, que eu sou um vereador atuante e gosto de estar lado a lado com o povo. Então, eu peguei alguns problemas na ponta dos nossos, do nosso município Campos Goiatacase, ali na região de Santo Eduardo, Vila Nova, Morro do Coco, produtores rurais que sofrem com essa questão da energia elétrica, da poda das árvores, falta de energia, de chegar ao consumidor e aonde tem, quando falta, a dificuldade em estarem religando e prestando serviço de qualidade. Eu pude aqui perceber que a falta de investimentos né, pela, feita por essas concessionárias, como o deputado Max Lemos colocou aqui, o deputado Paul Bel, é, isso é, é uma coisa que, que não está dando mais para a gente aturar. Né? Às vezes, alguns representantes, com todo respeito, não é nada né, direcionado a ninguém, mas nós cansamos de ouvir esse blá blá blá. Tiago, lá em Campos. Está sendo aberta semana que vem a CPI em relação a concessionar águas do Paraíba. Pelo que eu estou vendo, referente a Enel vai tomar o mesmo caminho. A gente ainda tem que apurar alguns fatos, mas o que eu apurei lá? Conversei com produtores rural, tem essa problemática. Produtores perdendo seu produto por falta de energia, locais onde a energia ainda não chegou. Eu vou citar alguns aqui. Essa falta de pontos de atendimento. Campos é uma cidade que tem 128 quilômetros. Então, quem mora nessas localidades que eu falei, vou falar aqui de Serrinha, né, Dores de Macabu. As pessoas é, não têm condições de chegar a um ponto de atendimento. Elas têm, às vezes, que se locomover de 70% a 80 quilômetros para estarem chegando. Para fazer um pedido de manutenção, de carga, desligamento e outros serviços a mais. Extensão de rede nas principais áreas rurais, como eu acabei de citar aqui. Postes sem uso atrapalhando calçada. Os postes atrapalhando a questão da mobilidade. Os postes na calçada que não têm uso. Essa incêndio nos transformadores de fio atrapalhando também a questão da mobilidade. E suspendendo os serviços para centenas de casas. E é aquela bandalha de fiação, que muitas vezes né, a gente não entende. É fio de quê, para onde que vai, enfim. Isso é referente ao cidadão. Eu conversei com o secretário de controle interno, Rodrigo Rezende, que eu queria entender um pouco mais em relação à questão do serviço, do, do, do poder público. O poder público também tem demanda a essas concessionárias. Rodrigo me citou algumas que é cobranças, são cobranças indevidas, clientes inexistentes em nome da prefeitura, dificuldade sistêmica em obtenção de informações, faturas que são enviadas em PDF impressas, em sistema é, de acompanhamento digital, sem sistema de acompanhamento digital, cadastramento incompleto de clientes, dificuldade de localização de medidores baseado em cadastro, erro de emissão de fatura. E etc. Então, queria, Tiago, parabenizar você por essa excelência, essa excelente audiência pública e me coloco à disposição como presidente dessa comissão também no município de Campos. E nós estamos brigando em prol da nossa população, a população carece do serviço de qualidade, essa falta de investimentos é uma empresa que fatura milhões e a população vem carecendo e sofrendo com isso. Me coloco à disposição, Thiago. Muito obrigado. Obrigado, vereador Cassiano Tavares, pelas palavras. Gostaria de chamar para fazer uso da palavra o vereador Kael, de Resende. Boa noite a todos. Desculpa. Boa noite a todos. É... Eu não sabia que teria oportunidade para falar. Quero pedir perdão pelas minhas vestes. Estou desde cedo aqui no Rio, lutando, buscando pelo nosso povo de Resende. Você é trabalhador, rapaz. Obrigado, pai. Obrigado. E cumprimentando o meu irmão, o deputado Tiago Rangel, cumprimento os demais deputados da mesa. Meu irmão Renan Marassi, que é o meu líder. Lutamos bastante contra a Enel lá em Resende. Sei que vocês não têm nada a ver com isso, são funcionários, o amigo da Laje também. Mas, Resende, eu não vou falar do termo técnico, uma, porque eu não sei falar direito, igual vocês falam bonito aqui, mas vou falar na linguagem do povo. O meu povo não aguenta mais em Resende, cara. As mães, as crianças, o povo não aguenta mais. Cachorro mija no poste, a luz acaba. A chuva começa lá em Tatiaia, acaba a luz em Resende, cara. Então eu vi que representar o meu povo humilde. Que gostaria muito de estar aqui falando, mas não tem essa oportunidade, e Deus me concedeu essa oportunidade de estar aqui. Pedi encarecidamente para vocês: Rezende tem uma, uma loja que atende lá, mas é fila quilométrica. O povo de Rezende não tem voz com a Enel. Só para não ficar só nas minhas palavras, não vou falar muito, porque todo mundo aqui já falou e já falou muita coisa coerente, de verdade. Tem uma emissora de televisão, não vou falar qual a emissora que é e não vou falar quem é o apresentador. Mas toda empresa que vacila no município, ele faz assim: Ó. Enel, é sapatada na Enel, pô! É sapatada na Enel! O povo do Rio de Janeiro, de Resende, já não aguenta mais. Então, por favor, desculpa, meu presidente, é só um desabafo. Estou representando a comunidade aqui. E, e é isso aí. E uma salva de palmas para Jesus, que é só ele para nos dar força mesmo para superar essa empresa. Muito obrigado, aí. vereador. Gostaria de chamar para fazer o uso da palavra o vereador Rauline Ferreira. Volta redonda. Boa noite. Quero cumprimentar o deputado, presidente da mesa, deputado Tiago, e eu cumprimento, assim, toda a mesa, ao deputado Tandy, que é da nossa região, ao deputado Andrezinho e a todos que estão aqui presentes. Meu nome é Raoni Ferreira, sou vereador em Volta Redonda, um dos maiores municípios do interior do estado do Rio, quase 300 mil habitantes, e que é hoje fornecido pela energia pela empresa Light. Eu estive em Brasília essa semana, uma, uma viagem oficial, eu fui atendido por três ministros, mas eu não fui atendido por nenhum secretário da ANEEL. Estive na ANEL para levar reclamações sobre a Light e eles nos indicaram para fazer as denúncias no site. Ligamos os quatro dias que eu estive em Brasília e não conseguia gerar um horário. E quando eu consegui falar com o atendente, ela disse: faça online. Muito bem, entrei no sistema e por uma semana o sistema não funciona. Não temos a quem recorrer quando eu recebi o convite por e-mail para estar aqui presente nessa audiência pública, voltei de Brasília de madrugada, acordei cedo, vim para cá para defender o meu povo que tem sofrido e muito com distribuição de energia pela empresa Light. O grande problema é que eu recebi cinco funcionários da Light no meu gabinete ao longo do, do mandato, e eles relataram a mesma questão. Não adianta colocar uma atendente digital maravilhosa que é a Lia. não adianta colocar um aplicativo de celular um Telefone disponível, você não tem efetivo, você não tem maquinário, você não tem carro para atender a população que precisa em situações de emergência. Quando acaba a energia na cidade, acontece alguma chuva, algum desastre, ou em dias normais, morava no bairro que eu contava até 10, deputado. Acabava a energia, eu falava 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que é o bairro Vila Rica, a energia voltava. Eu sabia. A rede não aguenta. Não tem manutenção. A população chegou em mim e falou... Teve pessoas que chegaram e falaram tem dois dias que eu não tenho energia na minha casa. Ou tem três dias que está numa fase. Difícil. Então, falta funcionários, falta maquinário, falta veículos para prestação de serviço. Não adianta fazer o melhor atendimento se não tiver esse tipo de coisa. Querido, nós não temos mais a superintendência regional, que foi retirada no ano passado. Não temos com quem falar. O que eu vou fazer com o meu povo? Sou Daniel Mendonça, faço essa pergunta a Vossa Excelência, com todo respeito. E não é uma pergunta pessoal, mas institucional. Vocês vão entender. O senhor toma banho gelado todo dia? Tenho certeza que não. O senhor assiste televisão. Tenho certeza que sim. O senhor tem geladeira em casa? Tenho certeza que sim. Existe uma comunidade chamada Ocupação Dom Valdir Calheiros, que tem todas, tudo que foi feito pela legislação já aconteceu. Tem, tem CEP, tem nome de rua, tem tudo. Mas eles dividem com 46 casos o mesmo ponto de energia. Fica no bairro Belmonte. A energia que vem para essa casa é de R$ 8 mil. Reais. E eles ainda pagam taxa de iluminação pública. E não tem iluminação pública, e não tem poste. E as 46 casas, mais de 50 famílias, não têm energia. Essas pessoas vivem isso diariamente, porque a energia de uma casa dividida para tantas pessoas é impossível uma pessoa tomar um banho quente. Eu estou falando de dignidade, eu não estou falando de luxo. Eu não estou falando que a pessoa quer assistir um Netflix, que a pessoa quer. Não, eu estou falando de um banho quente depois de um dia de trabalho de uma comida quente esquentada pelo micro-ondas, de uma roupa limpa porque usou uma máquina de lavar. Isso acontece em volta redonda. Por isso eu venho pedir encarecidamente minha equipe está ali atrás, se a sua equipe puder conversar com eles ali, eu levante a mão, Renan por favor e Erickson, que é meu chefe de gabinete, por favor, nos ajude a resolver este problema. Nós pedimos e imploramos pelo povo da nossa cidade que carece de atenção. Muito obrigado, obrigado pelas palavras. É, agora eu tenho uma grande viagem para Volta Redonda porque eu não tenho um superintendente com quem eu possa falar do meu município eu tenho que descer para uma audiência pública depois do dia cansado com uma criança de três meses recém-nascida em casa para defender meu povo que é um absurdo muito obrigado, boa noite obrigado vereador gostaria de chamar para fazer uso da palavra o vereador de Bom Jardim tem um vereador de Bom Jardim aqui? Só esqueceram de botar o nome do vereador para mim, né? Presidente, pois eu, não? antes do vereador chegar, eu queria parabenizar você pela iniciativa, saudar a todos os vereadores que vieram aqui representar seus municípios, aos colegas deputados que se dispuseram a estar aqui dar sua contribuição. Eu vou precisar me ausentar. Mas queria deixar. Deputado Andrezinho, deixa eu passar a presidência para você só enquanto eu dou uma entrevista na TV Alerj. Tá bom, eu aguardo. aqui, <laughs> ó. Boa noite a todos. Meu nome é José Devani. sou vereador do município de Bom Jardim. Gostaria de agradecer a presença de todos, da equipe de TV de Nova Friburgo, que me acompanha nas minhas viagens aqui no centro do Rio, a Nova TV. Agradecer ao deputado estadual Tiago Rangel pelo carinho, ao pessoal da Enio e demais representantes aqui. Eu hoje gostaria de pedir à empresa Enio. Sei que existe dificuldade em todos os lugares. Na minha cidade é o mesmo. Eu tenho lá vários produtores de rosa que por falta de iluminação pública às vezes perde estufa cheia de rosas porque já guardam para trazer no final de semana para vender no Rio. Tenho um restaurante que às vezes perde porque falta luz. A gente sabe que a dificuldade está em todos os lugares. Mas a gente precisa da poda. Das nossas matas, sobre as nossas linhas de transmissões, que é um dos maiores problemas de Bom Jardim. Eu tenho lá um ofício à Defesa Civil pedindo corte de duas aves, desde 2019, e não consegui até hoje cortar, porque preciso de uma parceria com a ENU para que desligue a luz para que a Defesa Civil possa fazer essa poda. E eu gostaria também de dizer que a eliminação é tudo. Se a eliminação não funciona, hospital, escola, creche, a cidade não anda. Então, fica aqui o meu apelo a Enio, a todos os deputados, que lute pelo nosso interior do Rio de Janeiro, porque a gente precisa de apoio de vocês. Sem vocês, a gente não consegue caminhar. E eu convido a todos os deputados que visitem a região serrana, visitem Bom Jardim, é uma cidade linda, tem vários pontos de turismo que vale a pena investir. Uma boa noite a todos. Muito obrigado pelo carinho, conto com o apoio de vocês e mais uma vez peço a parceria da En para resolver o problema de nossa cidade do interior do Rio de Janeiro. Boa noite a todos. Obrigado. Com a palavra Thiago, assessor. Da vice-governadoria, diretamente de Teresópolis. Boa tarde a todos. Boa tarde, deputado, Felipe. É, fica até difícil, né? Depois dessa fala, todo mundo, é, a gente prorrogar o assunto. Foi com o um amigo falou aqui agora o último vereador. É, o problema é em todos os municípios. Então eu sou de Teresópolis, venho aqui reivindicar também pela nossa cidade. No pouco momento que a gente ficou, que eu fiquei sentado, aqui, fiz uma enquete no Instagram: quem está satisfeito com a Enel? Fechou uma enquete aqui agora, 83% no Instagram, pessoal, dizendo que está insatisfeito com a Enel. Então venho aqui reivindicar a vocês melhorias, não só para a Teresópolis, mas para todos os municípios que estamos lutando aqui. Um forte abraço, não preciso falar muito mais. Agora com a palavra vereador Marcelo de Petrópolis. Boa noite, presidente, Interina, André. Boa noite a todos. Como já foi dito, poucas, não tem mais palavras nem reclamações. Que façamos aí a, a, a Enel, qualquer reclamação seria redundante, e, mas eu, eu me faço aqui representar a cidade de Petrópolis. É importante a Enel saber que a cidade de Petrópolis clama pela sua melhora nos atendimentos. Tenho participado de audiências, essa já é a terceira audiência pública. É, em relação aos serviços da Enel. E Petrópolis é uma cidade que sofre demais, é uma cidade que está tentando se reerguer diante de tudo que já aconteceu, dessa tragédia que assolou nossa cidade. E a questão econômica é fundamental. E não se reergue uma cidade economicamente se não tivermos um atendimento eficiente um atendimento da Enel, da parte elétrica. Das redes elétricas, da água do imperador, também a gente sofre muito, e os comerciantes e empresários não vão se reerguer a nossa cidade com esses péssimos atendimentos. Então fica aqui também a minha constatação dizer para a senhora Andreia que trouxemos aqui vários, vários ofícios é, que imprimimos aqui para entregar a senhora, porque já o fizemos. Por e-mail, não obtivemos a resposta. E quando a gente faz, manda esses e-mails, quando a gente faz essas reclamações e pede esse atendimento, porque a, a, a central de atendimento da Enel ela é ineficiente, a, o público, a população não consegue o atendimento. E como disse aqui o, o deputado Pobel, somos nós, vereadores, que estamos na ponta. E somos nós. Que temos que dialogar, ouvir as demandas da sociedade em relação à, à energia elétrica. Eu já falei isso várias vezes, nós, vereadores, temos que estar é, criando leis, fiscalizando o executivo, e a gente se perde nos atendimentos, nas reclamações, e muitas vezes a população, caro presidente, não entende que a gente não consegue é, resolver o problema por causa. Da, do péssimo atendimento da Enel. Então fica aqui também o meu relato. Vou entregar esses e-mails agora e que possamos ter em breve, depois de mais uma audiência, melhorias aí no, no atendimento. Parabenizar o, o, o Tiago Tiago Rangel, deputado pela iniciativa. É fundamental essa, essas reuniões para que a gente possa alcançar. De fato as melhorias, agradecer a todos os parlamentares e todos que estiveram aqui presentes. Meu muito obrigado. Agradeço a contribuição. Agora, com a palavra, vereadora Alexandra de Kissamã. Boa noite a todos. Boa noite especial a essa comissão, cumprimentando ao deputado Andrezinho Siciliano. Eu cumprimento né, a todos vocês, a todos os deputados e ao presidente Tiago Rangel, que fez a gentileza de convidar todos os vereadores para essa audiência pública. Cumprimentar também o representante do governo do Estado, o ex-deputado e subsecretário é, Felipe. E leve meus cumprimentos ao deputado e secretário Uleal. Obrigada pela presença e por estar aqui até agora para nos ouvir. Isso é muito importante. Cumprimentar de forma muito especial os representantes da concessionária. Eu gostaria de atenção, especialmente da representante da Enel. Por favor, eu gostaria de ser ouvida. André, André. André. E eu vou silenciar até que ela preste atenção em mim. Obrigada. Bom, Queixaman, eu me chamo Alexandra Moreira. Eu estou no meu segundo mandato de vereadora na cidade. E, como todos falaram aqui, estou aqui até essa hora porque temos inúmeros problemas na cidade. Entre eles, uma, uma, um posto de atendimento da Enel que funcionou durante um ano num salão de cabeleireiro. Durante um ano. E hoje funciona numa lojinha completamente insalubre, onde todos os consumidores. Né, é, são tratados não diferentes do que são tratados nos outros municípios desse estado. Eu gostaria aqui de ser propositiva, senhores deputados, senhores representantes, até pelo adiantar da hora. Eu não vou repisar aqui e falar o que todo mundo já falou, porque eu não estou aqui para chover no molhado. Eu gostaria que vocês fizessem presentes no município de Quixadá porque nós tentamos inúmeras vezes fazer contato com vocês, chamá-los para audiência pública, e ouvir aqui a senhora falando que se faz presente em outros municípios, em que semana não é essa realidade. Que se façam presentes no município para atender a população e atender as demandas da população. O deputado Felipe Polbel leu aqui o meu ofício, com todas as demandas, não vou repisar, porque todo mundo já ouviu, está gravado em vídeo, mas. Quero contar com a participação de vocês numa audiência pública na Câmara Municipal de QSAMAN e ouvir da senhora o aceite, o compromisso de que lá estará. E gostaria de fazer uma sugestão ao representante do governo do Estado, que envie esforços junto aos órgãos, como o PROCON. No, no, meu, no caso do meu município, a gente não tem PROCON, nem municipal, deveria ter, né, mas não temos, para que envie esforços no sentido de fazer multirões para atender as pessoas. E eu quero, e eu estou propondo aqui coisas imediatas, para que a população tenha imediatamente né, os serviços básicos, pelo menos as indenizações devidas, quando perdem os seus aparelhos eletrodomésticos. Eu vi falar aqui ar-condicionado, mas as pessoas pedem geladeira. E uma geladeira para uma pessoa humilde é de muita importância. Né? Então, assim. É para que esses multilhões? Aqui eu ouvi a representante da Defensoria Pública, essa realidade também não é do meu município. Você diz que é 1,9 um alguma coisa, um meio alguma coisa, o atendimento não é imediato. E as pessoas simplesmente ficam no prejuízo para serem ressarcidas dos prejuízos que essa concessionária está causando, em especial no meu município, né? que não tem atendimento de PROCON, nem municipal, nem estadual e o atendimento da Defensoria Pública é deficitário. Então. Fazer aqui essas duas sugestões, agradecer a vocês a, a atenção, e dizer também para a representante da Enel, e nós vamos reforçar isso quando estivermos na audiência pública, que Quiçamã é um dos municípios do Norte Fluminense com maior incidência solar. Né? Existem, por baixo, dez projetos arquivados de fazenda de energia solar no meu município que não podem ser implementados porque a nossa subestação é uma sucata. Tá? Então, além do que tudo que foi falado aqui, eu não ouvi ninguém falar em energia renovável, em fontes né, de energia, né? porque a gente também tem que pensar no meio ambiente. Né? Além disso, né, a empresa que presta esse desserviço no estado não investe nas suas subestações e não está aberta e disposta a, essas, a implementação dessas fontes de energias que são sustentáveis. Né? E isso acontece em que Samã, deveria ser objeto de estudo, porque é de conhecimento de todos, mas não pode ser implementado porque a substação está sucateada. Então, é só isso. Eu não quero ser deselegante do curso de demais colegas. Muito obrigado deputado, muito obrigado pela atenção. Obrigada a todos vocês e parabéns a todos vocês por estarem aqui até essa hora. Parabéns pela fala, vereadora. Agora com a palavra o vereador Semar de Maricá. Obrigado, Boa noite a todos e todas. Quero cumprimentar o deputado Andrezinho Siciliano, cumprimentar o subsecretário, né, cumprimento o estado, o governador na sua presença, né? Cumprimentar os colegas vereadores presentes. Dizer a todos que em Maricá eu presidi a CPI que investigou a, a concessionária Enel, que é a empresa que atua lá no nosso, na nossa cidade. Eu, eu, eu venho numa fala muito em contra o que o Pobel falou. Porque eu não quero desacreditar de tudo aquilo que foi dito aqui pela. Pela senhora Andreia da Enel, né? mas quero dizer para vocês que durante a, a CPI da Enel em Maricá, muito foi dito e pouco foi falado. Mas é importante que todos os colegas vereadores iniciem uma CPI no seu município. Por quê? Isso vai juntar documentos para que. Possa ser entregue tanto ao Ministério Público quanto à Alerge, e essa documentação aí juntada venha futuramente ajudar o deputado Pobel tá, a lutar contra a renovação do contrato dessa empresa no estado do Rio de Janeiro. Tá. Lá em Maricá, nós chamamos a Enel para uma parceria. Maricá é uma das cidades que mais se desenvolve no estado do Rio de Janeiro. E quando nós iniciamos a CPI lá em Maricá, e eu tive uma conversa com o diretor institucional da Enel Brasil. Eu disse para ele, junte-se a nós nesse case de sucesso que é Maricá hoje. E a princípio tudo parecia caminhar bem. Só que isso acabou praticamente eu fazendo um boletim de ocorrência na 82 DP, que é a nossa delegacia na cidade. Acusando a Enio de tentativa de assassinato. Por quê? E eu tenho esse boletim até hoje lá comigo, tá? E cobro da autoridade policial investigação nesse caso. Durante algumas vezes eu liguei para a senhora Andreia que se encontra aqui, pedindo a retirada de um poste, avisando do perigo que aquele poste oferecia. Para quem transitava naquela região. Até que um dia uma picape bateu ali tá? e o rapaz veio a óbito. Nós temos em Maricá algo em torno de 460 caixas CS. São aquelas caixas que ficam penduradas lá em cima no poste, presidente Tiago. E aquela caixa pesa algo de 30 quilos. Levei um metro lá. Em Maricá, o Imetro disse pra gente que aquela caixa é um perigo eminente à vida das pessoas. E hoje, antes de vir para cá, eu pude passar em alguns bairros e fotografei, tenho aqui fotografado caixas caindo, pendurada, segura apenas pela fiação, deputado. E alguém que passe ali embaixo a qualquer momento pode perder a vida. A tampa daquela caixa pesa 3 quilos. O conjunto todo pesa algo em torno de 30 quilos. E está lá, caindo. Postes no meio da rua, dona Andréia, nós temos lá algo em torno de mais de 100. O deputado Renato Machado falou ainda agora sobre isso. Eu trouxe aqui em fotografias, eu tenho tudo documentado aqui pela CPI, tá? que encaminhei ao Ministério Público. Tá, nós temos aqui tá, um poste que foi pedido há três anos para ser retirado e até agora nada. Quando eu falei de caixas caídas, eu falo disso aqui, ó. É isso aqui, pesa 30 quilos e pode tirar a vida de, de uma pessoa passando ali embaixo. Tá. Eu reclamei por diversas vezes de uma rede elétrica de alta que por três vezes ela partiu. Colocando em risco a vida de pessoas que passavam ali embaixo. Aconteceu em São Gonçalo de uma rede partir e tirar a vida de duas crianças. Alguns meses depois, a rede partiu, caiu em cima de um carro, tirou a vida de uma família que no desespero desembarcou. Até quando a gente vai ouvir. A Enel dizer que vai melhorar e não melhora. A Enel disse para gente aqui, palavras da senhora Andreia, que ela investe algo em torno de 800 milhões, não foi isso? No Rio de Janeiro, sabe quanto foi o faturamento da Enel ano 2021 no Rio de Janeiro? 37 bilhões. Se eles investem 800 milhões é algo em torno de 2%. na cidade de Maricá foi investido 800 mil reais. Se a gente pegar esse, esse percentual e dividir 800 milhões dividir para 66 municípios dá algo em torno de 12 milhões por município seria 1 milhão de investimento por mês. E em Maricá, onde eu chamei a Enel para uma conversa, para ela se juntar a um case de sucesso, ela investiu apenas 800 mil. Então, sinto muito, nada contra a senhora, tá? mas tudo contra a empresa Enel. E fica aqui um pedido a todos os colegas vereadores: abram na sua cidade uma CPI contra a Enel, faça a juntada desse material, abasteça a CPI da Alerge que vai ser feita agora, tá, para que futuramente a gente possa banir do nosso Estado essa empresa Enel. Obrigado. Obrigado, vereador, pelas palavras. Gostaria de chamar para fazer uso da palavra Angélica Soares Loureiro. 50, presente? Angélica? Comissão de Defesa do Consumidor da OAB. Tudo bom, dona Jere? Primeiramente, quero dar boa noite a todos, agradecer a mesa e externar a minha alegria de saber que eu sou carioca. Pelo seguinte, porque vocês pelejam muito por leis para em relação à prestação de serviço de energia elétrica. A 7990 que estabelece que as concessionárias de energia elétrica não podem cobrar o termo de ocorrência e inspeção, né, é o TOI, ela foi estabelecida por essa casa. E nisso foi alterada, agora recentemente, porque no STJ disse que poderia cobrar sim, desde que fosse constatada a fraude, com 90 dias. Então agora vocês têm essa permissão. Mas aí a LERD prontamente alterou para que ficasse jurisprudência equivalente à lei. Mas o que, é que eu queria dizer aqui, aproveitar né, para falar com vocês, eu sei que vocês estão representando, né, e vocês são, são consumidores como todos nós. Acontece o seguinte: aqui não tem diferença. Todos nós somos consumidores. Todos nós somos sofredores. Né? É a conclusão que nós chegamos. Sofremos porque as concessionárias realmente têm falhado muito. Continuidade. Urbanidade, cortesia, a gente não vê. E uma das coisas que nós temos visualizado, e que tem acontecido, eu quero até perguntar, deixar essa questão com a Light, é que nós temos sabido que as agências físicas estão sendo retiradas, principalmente no bairro de Copacabana. Copacabana tem 35% de pessoas idosas. E o idoso ele já é vulnerável por si só. A tecnologia ela é muito boa para o novinho, para o novinho. Mas para o idoso é muito difícil ter que falar com a Bia, ter que falar com a Lia, né? Essas... fale com a Bia, aí o... só que o teu problema tem um distingue, Não é. A... Aí você fica assim, Bia, é isso ou é aquilo? E a pessoa, não, não é nem isso, nem aquilo, com quem que eu falo? Não tem o número 9 para você falar com uma pessoa. E eu queria realmente deixar esse pleito junto à Light, né, aproveitando a sua pessoa, para que repense essa questão, porque a vulnerabilidade do consumidor é tranquila e patente de reconhecer. É notória. Mas quando nós estamos falando em retirar todo o nosso atendimento físico, passar para o virtual. É possível? É possível. Mas o meu cliente como fica? O meu atendimento para o cliente. Tá? Então, eu não posso falar da Enel, né? a Enel atende é, Maricá, outras regiões, eu não sou consumidora, mas lamento realmente tudo que os colegas falaram aqui de estar, de repente, no final de semana, Maricá, é, tendo um corte de energia, né? e nós sabemos que é gravíssimo um corte de energia. É gravíssimo. É a força máxima que uma concessionária tem quando ela corta a energia. Porque às vezes ela está cortando a energia de uma pessoa que está sobrevivendo por um aparelho. Infelizmente, o consumidor ele não avisa a concessionária. Olha, na minha residência tem alguém que está sobrevivendo por um equipamento. Isso está na resolução 1000 de 2001 da ANEEL. Os senhores sabem disso. Mas o consumidor, como nós vivemos todos no mundo de desinformação, o dever de informar é da concessionária. É da concessionária. Queria deixar com os senhores o seguinte: vocês têm informados aos consumidores que eles, ao deixar suas casas fechadas, devem informar aos senhores, porque a partir do momento que nós temos diferenciação de consumo, vocês vão lá Verificam, aplicam um termo de ocorrência de dispensão na ausência do consumidor, quando tudo isso está. Esse procedimento está sacramentado na resolução 1000. O consumidor ele tem que estar presente numa aferição. Se for retirar o medidor, ou, ou o consumidor ou a mando dele tem que estar presente, porque ele tem que saber o que, é que está acontecendo. Não é assim que acontece. O procedimento que eu quero deixar com os senhores é o seguinte: há muita falha no procedimento da resolução 1000 de 2021 com relação à concessionária. A resolução ela é maravilhosa nos procedimentos. Ela trata de, to, de toda uma forma que a concessionária tem que agir com relação ao consumidor. Só que a concessionária não atende às descrições. Aos preparativos em relação frente ao consumidor. Os medidores são retirados sem a presença do consumidor. O consumidor não tem respeitado a sua, a, o seu contraditório, a sua defesa. O consumidor é processado administrativamente quando tenta entrar em contato, não consegue. Não consegue. Ele recebe o toy na conta de energia. O que, é que ele faz? Ele paga ou ele, deixa se... ou ele deixa cortar a energia? Estamos falando de um bem essencial. E, quando falamos de um bem essencial, temos que tratar com muito cuidado. Então, eu pediria aos senhores verifiquem os procedimentos da Resolução 1000-2021 da ANEEL. Lá tem muita orientação. E, como vocês terceirizam tudo... Infelizmente, o que propostas de vocês fazem na Casa do Consumidor é responsabilidade dos senhores. Eu agradeço a oportunidade. Obrigado. Obrigado, Dona Angélica, de... Angélia, de... Angélia. De... É Dona Angélia. É. Obrigado, Dona Angélia. Gostaria de chamar para fazer uso da palavra o vereador Carlos Alberto Lopes, vereador de Quatis, está presente. Boa noite a todos. Agradecer primeiramente a oportunidade de estar aqui representando o nosso município de Coatis, é, Eu e mais dois vereadores, o William e o André, é, a gente vem reivindicando na nossa Câmara de Vereadores, né, é, por conta da nossa cidade ser de uma economia totalmente voltada através da produção rural e também do, do comércio, né, e principalmente, gente, depois da pandemia, muitas pessoas começaram a, a ter uma outra fonte de renda através do serviço informal, trabalho em casa. E aí agora chegou esse período que assolou a nossa cidade, que foi o um período de chuva. Então, o produtor rural sofreu, a economia da cidade sofreu por conta do comércio, muitas pessoas sofreram prejuízo, muitas pessoas deixaram de produzir dentro das suas casas através do serviço informal, muitas pessoas tornaram-se um empreendedor individual, por conta da pandemia e aí vem uma catástrofe dessa nesse período que é um período que a gente não espera que é fenômeno da natureza mas eu acho como eu sempre falei lá na nossa na nossas sessões a Light deixou de fazer as manutenções preventivas e isso acometeu muito a nossa cidade porque a nossa cidade é um é, é, tem um território muito extenso muito é uma área muito aberta a nossa cidade vizinha que é Porto Real é a cidade que mais sofre com é, queda de raios e a nossa cidade é do lado, porque Porto Real é praticamente plano, superfície plana, áreas muitas, muito abertas. E a nossa cidade também hoje recebe energia vinda de dois pontos, através de amparo né? é, e também através de Barra Mansa. Então, essas duas vias de fornecimento de energia sofrem muito por conta desse percurso todo que vem, que tem, que tem que passar até chegar a quatis muitas árvores. Então a gente pede para que é, revejam essa situação, né, dessa transmissão de energia. Também existe uma subestação da Light em quatis que está totalmente. É, é um prédio totalmente abandonado. quatis não tem um prédio mais. Criaram-se um posto de atendimento agora não existe mais posto de atendimento existe é um posto de atendimento dentro de um comércio então foi regredindo as coisas foram regredindo regredindo tem um prédio totalmente é, sem falta de conservação e eu não sei por que não ativam esse prédio para dar uma condição melhor para as pessoas né é, reclamarem dos seus direitos Muitas pessoas ficaram no prejuízo e o tempo de atendimento está muito precário, é muito demorado. A Light dá dez dias pra, né, após o, a, a primeira reclamação para poder é, prestar esclarecimento dos danos causados. Então, gente, a população está sofrendo, a população está pedindo ajuda e nós estamos aqui representando o povo e em 2019 teve uma audiência pública na Câmara de Quatis para tratarmos de assunto com relação aos produtores rurais. Não era da, nossa, da minha legislatura pelo menos, mas é, eu participei como, como cidadão. E a Light é, temporariamente resolveu os problemas, mas agora já, já esqueceu, já deixou tudo, as podas que, eram, que foram feitas, não voltaram a fazer não trocaram os geradores de transmissão, transformadores e não fizeram manutenção, perdão. Então, a nossa cidade foi assolada com essas for fortes chuvas de final de ano. Hoje mesmo caiu uma tempestade lá. Você vê, nós estamos em abril, então esse fenômeno vem acontecendo rotineiramente e nós precisamos ter um plano de contingência, como foi falado aqui, juntamente com o nosso executivo, para que tente amenizar essas situações. Nós precisamos de é, ter planos para poder evitar futuros acontecimentos, futuros danos à população. Obrigado a todos aí. Obrigado, vereador Carlos Alberto, do município de Coatis. Quatis? Quatis. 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 Gostaria de chamar o vereador Renato Rochinho, de São Francisco do Itabapuana. Vereador e futuro prefeito, é isso mesmo, Roginho. É, boa tarde, boa noite a todos, boa noite presidente Tiago Rangel, é, boa noite também ao subsecretário representante do governo. Dizer que não é um prazer estar aqui para tratar desse assunto. É, já ouvimos aqui muitas reclamações, não é somente da região. Noroeste, eu vi aqui vários municípios aqui com seus representantes. Eu não poderia deixar também de externar aqui a indignação, eu, como vereador da cidade de São Francisco da Bapuana, a última cidade do estado do Rio, lá da região norte, vizinha da cidade de, de Vossa Excelência, né, deputado? O senhor conhece muito bem. E o um município agrícola, basicamente agrícola, e que sofre também com a questão da falta de energia. Da péssima energia que é fornecida. Lá nós temos uma bacia leiteira muito, muito ampla e que muitas vezes a gente vê o produtor rural, o, o, o pecuarista, perdendo leite e tantas outras coisas que acontecem no município. Eu já tive a minha luz cortada uma semana depois da conta paga. O funcionário chegou para cortar a luz, a minha filha. Me ligou na hora e eu mandei o comprovante que estava paga, o funcionário disse, a gente vai ter que cortar e depois é, volta para ligar. E nessa volta para ligar eu fiquei em média de 30 horas sem energia em casa e perdi algumas coisas em casa. E como eu perdi, muitos já perderam. É, nos últimos 15 dias, toda noite, cerca de por volta das 20 horas, começa a faltar energia. Falta até 12 vezes eu já contei. Falta, volta, e com isso muitos muitos eletrodomésticos são queimados. Muitas pessoas não procuram a Enel porque sabe que não vai conseguir êxito. Então a população da minha cidade, São Francisco do Papuana, não é diferente das demais que que estão sendo representadas aqui nessa noite. Também está sofrendo com esse desserviço. Eu peço encarecidamente a vocês, sei que são representantes de uma empresa e o papel de vocês é defendê-la, como é o papel nosso como vereador, como legislador, defender o nosso município. E eu vou aqui, infelizmente ele não está aqui, que é o deputado Max Lemos, e parabenizo a todos pelas falas. Mas a, a, a fala do Max Lemos, do deputado Max Lemos, ela retrata aqui, aquele, o nosso sentimento. Que, não desfazendo dessa, dessa audiência, mas de audiência a gente já está até um pouco enjoado. A gente quer realmente é, providência, a gente quer ver realmente a coisa acontecer. E eu peço encarecidamente que, a partir dessa audiência, sabe, deputado, parabenizá-lo mais uma vez. Por essa atitude, de chamar os vereadores de todo o estado, que se sente muitas vezes impotente, e hoje nós estamos tendo voz aqui. Muito obrigado ao senhor e a toda a sua equipe, e dizer muito obrigado ao senhor, e dizer a Eno, por favor, olhe para o nosso município com mais atenção, porque o nosso povo precisa de um maior cuidado. Muito obrigado. Obrigado, vereador Roxinho. Do município de São Francisco de Itabapuana. Vou fazer aqui as considerações finais. Vou deixar aqui o subsecretário de Energia e Economia do Mar fazer suas considerações finais, Felipe Peixoto. falar mais meia hora aqui, pessoal, fica tranquilo. Só para agradecer mais uma vez, deputado Tiago Rangel, prazer estar com vocês aqui. A secretaria está sempre à disposição, que for necessário, participar, aos vereadores presentes também a gente, quando convocado, a gente também tem ido aos municípios para poder ouvir. É, vocês têm ideia da riqueza de informações que a gente recebe numa audiência como essa. Tenho certeza que a concessionária vai aprimorar uma série de, de ações, fruto dessas reivindicações colocadas aqui. E, no caso do Estado, ao longo dessa audiência, a gente fica inspirado recebendo uma série de sugestões e ideias. Eu queria só dizer para vocês que, quando eu fui vereador, no meu primeiro mandato, eu presidi uma comissão especial e uma coisa que a gente conseguiu, fruto, é, uma comissão especial para acompanhar o serviço da, da Ampla na cidade na época. É, a gente tinha o hábito de, quando ligava para a concessionária, a concessionária exigir, por exemplo, que a gente informasse o número do medidor ou o número do cliente. Se você sem energia, como é que você consegue ir lá no medidor, lá com a lanterna para ver o número do relógio, ou, por exemplo, informar né, o número da conta de energia que você não consegue procurar à noite, né? Sem energia. E fruto de um trabalho que foi feito na época, a, a concessionária, por exemplo, passou a aceitar que você informasse o CPF. Então, é, são algumas ações que cada uma dessas comissões, cada uma dessas CPIs, quando surgem, trazem benefícios. Mais que a gente esteja cansado, às vezes, né, e exaustivo participar de audiências, né, de CPIs, o resultado sempre é muito positivo. Tenho certeza que tudo que foi dito aqui, as concessionárias estão aqui atentas e vão trazer respostas. Se elas querem ficar no Rio de Janeiro, elas precisam trazer respostas para que elas possam continuar aqui no nosso Estado. Muito obrigado. Obrigado, subsecretário Felipe Peixoto. É, as minhas considerações finais, infelizmente, não me alegra, de, em plena sexta-feira, nós aqui recebermos diversas autoridades, de diversos municípios, esta Casa Legislativa é, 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 representada pela minha comissão de presidente Minas e Energia, o qual fui eleito, vai acompanhar rigorosamente, secretário, é, esse processo de, de renovação do contrato dessas concessionárias. Infelizmente, eu não queria que essa casa tivesse cheia em uma sexta-feira. Imagina se fosse em uma segunda-feira. Nós tivemos aqui a confirmação de diversos prefeitos que teve que desmarcar a sua agenda de mais diversos vereadores. De outros colegas deputados, infelizmente isso me entristece pela má prestação de serviço. Infelizmente, a gente tem que falar isso, não tem outra, outra forma de falar. Dessas empresas que vêm faltando com respeito ao consumidor do Estado do Rio de Janeiro. Então, é importante que nós possamos trabalharmos juntos, como eu estou trabalhando em conjunto com o deputado Max Lemos que é membro titular da Comissão de Minas e Energia da Câmara Federal, com o executivo, com V. excelência aqui representando a Secretaria de Energia, então e economia. E, e economia do mar, e é muito importante que a sociedade e os consumidores em si ela tenha resposta para essas dificuldades que a gente vem enfrentando. Eu tiro por mim mesmo, deputado. Eu sou empreendedor do ramo de petróleo. E eu tenho várias situações de vários empreendimentos meus que, por falta de carga elétrica, eu não consegui abrir a loja de conveniência, que meu ramo é ramo de postos de gasolina. Eu não consegui abrir a conveniência. No município de Rio das Ostras, por exemplo, eu tenho. Fornecimento de energia no, no, nos três comércios que eu tenho, mas eu não tenho na loja de conveniência que deixa de gerar 24 empregos por falta de energia elétrica. Aqui no, no município do Rio de Janeiro, também tenho vários postos aqui no Rio de Janeiro, e eu tenho um que foi cobrado pela Light, um toy. Absurdo, que eu não sei como que eles calcularam para chegar àquele valor. aquela cobrança. Surreal que estão fazendo comigo. Eu, que sou deputado, sou presidente dessa comissão, graças a Deus eu tenho voz aqui no parlamento para poder estar reivindicando essas precariedades. Então, eu gostaria de pedir aos representantes das concessionárias que possam é, rever. Essas questões, essas diversas reclamações que nós tivemos aqui hoje, em plena sexta-feira, e vou encerrar a sessão em cumprimento às normas regimentais. Declaro encerrado os trabalhos da presente, da presente audiência pública e agradeço a presença de todos. Declaro encerrada a sessão.